sobre a intervenção do Sr. Secretário de Estado. Veremos então a abertura este nosso fórum, que é o sexto que nós realizamos, uma prática que temos vindo a implementar nesta perspectiva de organização aprendendo. Todos os anos optamos por selecionar uma matéria, um aspecto de funcionamento, da organização, da dinâmica da escola, para analisarmos, refletirmos, ponderarmos, convidando para isso alguns especialistas também e depois partilhando aquilo que nós consideramos serem boas práticas do agrupamento. Sr. Secretário de Estado, agradeço muito e honro-nos muito a sua presença neste fórum, nesta perspectiva de enriquecer um debate que conduz também à melhoria da qualidade das escolas. Neste ano, que para nós também é particularmente especial, dado que celebramos o 15º aniversário do agrupamento e o 25º aniversário da EBI de Gondifelos. Portanto, estamos em festa por várias razões. Queria cumprimentar então o Sr. Secretário de Estado, que acedeu ao nosso convite para, de facto, nos enobrecer este encontro, mas cumprimentar também o Dr. Lionel, que é uma presença habitual da escola, que é uma presença constante nesta relação de trabalho com os agrupamentos de escolas e do qual o agrupamento de escolas de Gondifelos também se inclui com muito gosto. Dr. Lionel, muito obrigado por todo o apoio que tenho concedido e que neste momento, e ao abrigo do programa Aproximar, necessariamente nós contamos ainda mais a estreitecer. Gostaria de saudar também todos os elementos da comunidade educativa, na pessoa da Sra. Presidente do Conselho Geral, onde de facto estão representados também todos os atores do processo educativo e os nossos parceiros, Doutora Conceição Pereira, e considero assim saudados também os nossos professores, o nosso pessoal não docente, os nossos alunos, os pais encarregados de inspeção, que com muito gosto vejo aqui também em grande número. Os nossos alunos também estão lá em baixo, representados quer pessoalmente, quer pela respectiva Associação de Pais, quer pelos representantes do Conselho Geral e no Conselho Pedagógico, pois apesar de sermos uma escola apenas até um ano, nós queremos desde logo envolver também os alunos na discussão de todas as problemáticas que a eles lhe dizem necessariamente respeito, e por isso também é importante que eles estejam aqui a acompanhar esta reflexão em torno desta dinâmica do agrupamento. Somos um pequeno agrupamento, mas temos muito gosto em acolher tão grande comunidade. E temos hoje aqui representados, de facto, não só os nossos parceiros próximos do dia-a-dia, mas também os parceiros com quem funcionamos em rede. Temos aqui as direções de diferentes agrupamentos, quem eu saúdo de uma forma também particular, inclusivamente presidentes dos conselhos de aula, outros elementos dos conselhos gerais de outras escolas, elementos das equipas de avaliação interna que acederam também ao nosso convite, para aqui estarem a partilhar connosco visões diferentes e ouvirem a nossa própria partilha nessa perspectiva. Elementos de universidades, estou vendo ali o professor Silvio Pereira, que também tem trabalhado connosco no âmbito do projeto de avaliação em rede, do PASA, da promoção da avaliação do sucesso académico. Portanto, somos de facto pequeninos, mas gostamos muito de facto de trabalhar com esta grande comunidade. E é com muito gosto que a todos acolhemos aqui nesta tarde. Nós temos uma tarde que ficou uma tarde de verdadeiro trabalho. Neste pequeno agrupamento, então, que tem uma particularidade, que é uma escola com contrato de autonomia, e que foi essa prerrogativa que nos permitiu não agregar com outros agrupamentos, uma opção tomada pela comunidade, e que permite termos então uma comunidade que é uma comunidade familiar, em que temos cerca de 500 alunos, cerca de 60 professores, por volta de 30 pessoal não docente. Portanto, estão a ver que, de facto, há esta proximidade de ligação com todos os elementos e com a direção.
Gostaria de saudar também a nossa direção aqui, toda a equipa, o diretor, as nossas diretoras adjuntas, o professor Filipe, a professora Carla Castel Branco, a professora Armindo Barroso, e é a partir daqui que depois se estabelecem todas as redes, porque a direção, de facto, é apenas e não só um elemento facilitador e um elemento indutor de tudo o que se faz. E nada seria feito se não fosse todos os colaboradores do agrupamento e, em particular, os nossos professores. São chave central, mas temos também uma tónica de trabalho, que é uma tónica de ligação à comunidade e, em particular, aos encarregados de educação, visto estarmos num meio onde o déficit cultural, sociocultural é, de facto, acentuado, em que a grande parte dos nossos encarregados de educação, e quando digo a grande parte é mais de 50%, cerca de 60%, não tem mais de 6 anos de escolaridade. Apenas cerca de 20% tem o secundário, e ou melhor, o nono ano de escolaridade, e naquela franja dos 10% teremos então os pais com o ensino secundário e alguns, de facto, também com o ensino superior. Isto dificulta-nos o trabalho imensamente naquilo que toca desde logo a base, que é a chegada à escola. As baixas expectativas que são preciso trabalhar, no sentido de mostrar a importância da formação, e temos que ir ao terreno e chamar as famílias à comunidade, à escola, para, de facto, podermos dar volta a este problema. Este fórum, já em outras alturas outros temas foram trabalhados, neste momento optamos este ano por trabalhar o tema da avaliação interna. A avaliação interna que acaba por ser uma área que foca também ela própria todo o funcionamento e toda a dinâmica do equipamento. Mas em relação ao trabalho da avaliação interna não me vou adiantar, dizer que de facto para nós é muito importante esta perspectiva de avaliarmos a nossa prática, olharmos para o trabalho que fazemos todos os dias e refletirmos sobre ela, colhermos experiências externas e procurarmos melhorar o serviço que prestamos à nossa comunidade e aos nossos alunos. Esta área foi uma área que foi identificada no relatório da avaliação interna do ano anterior como uma área de melhoria, e daí que ao longo deste ano também tínhamos trabalhado de uma forma particular e agora estejamos aqui para partilhar com todos esse trabalho realizado. Dizer que o fórum se integra também num outro projeto mais alargado, que é um projeto Momentos em Família, e daí também, contava o Sr. Secretário de Estado, o Dr. Leonel, porque é que nós tínhamos uma urna ali à entrada, porque de facto os nossos encarregados que são ao longo do ano, desafiados a participar nas atividades dos projetos Momentos em Família, colocam uma senha por cada participação dentro daquela urna. E essas senhas vão a sorteio no final do ano, mais concretamente será na Gala de Talentos, onde sortearemos um prémio, e é mais uma forma de procurarmos motivar e sensibilizar os pais a virem até à escola. E por falar em Gala de Talentos, quero dar uma palavra especial à Daniela, que abriu brilhantemente esta sessão. Foi a nossa vencedora da Gala de Talentos do ano passado, e é de facto também uma forma de mostrar que uma escola também se preocupa com esta componente da formação artística, e entre outras. Dizer que nós tínhamos previsto no programa a participação da doutora Augusta Santos a moderar um dos painéis. Infelizmente não vai ser possível contarmos com ela, na sequência do falecimento da sua mãe. Já aqui deixo publicamente os meus sentimentos, mas não podemos contar com ela. Vai ser substituída pela nossa diretora adjunta, a doutora Mestre, também
da Mendonça. A terminar, dar uma palavra de agradecimento à doutora Adelaide Dias, às nossas especialistas convidadas, doutora Carla Figueiredo e doutora Joana Souza, da Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação da Universidade de Porto, do Instituto de Educação da Universidade de Minho, respectivamente, que acederam ao nosso convite para, de facto, partilharem aqui o vosso saber, as vossas experiências e enriquecerem também aquilo que é a nossa perspectiva sobre a avaliação interna. Agradecer a todos os parceiros que tornaram possível a realização deste fórum, e há aqui, de facto, um trabalho em equipa, envolvendo não só o nosso pessoal não docente, que é incansável e que dá, digamos, o suor, dá tudo e mais alguma coisa para que tudo funcione da melhor forma, mas também não poderíamos fazer se não tivéssemos apoio de algumas entidades externas, e gostaria de deixar ficar também aqui essa referência. Não posso esquecer da presença do Sr. Delegado Regional de Educação, de GESTA, aqui presente, o Sr. Dr. José Mesquita, também muito obrigado por ter acedido ao nosso convite e marcar aqui a presença e merecendo o nosso encontro. Caros colegas, caros amigos, caros alunos, vamos então dar continuidade a este nosso trabalho, mas não sem antes ouvirmos, nesta sessão de abertura, o Dr. Lionel e depois o senhor Secretário de Estado. Bem, muito boa tarde a todos. Naturalmente, quero cumprimentar o Sr. Secretário de Estado, dizer que é para nós uma honra, uma satisfação importante também ter o carácter de nós, o Sr. Secretário de Estado, e além de uma satisfação e honra, eu diria também uma necessidade, que se porventura temos um trabalho que achamos que efetivamente está a funcionar, está a dar os seus frutos, para que possamos falar de outra vez, precisamos que as pessoas conheçam no terreno. Portanto, o facto de estarem cá para nós é muito importante para conhecer este mesmo trabalho que já se vão perceber do contexto da reflexão que aqui vai ser feito. Naturalmente, também saudar toda a escola, toda a direção, todos os professores da escola, na pessoa da senhora diretora da escola, da senhora presidente do Conselho Geral, os senhores diretores aqui presentes das outras escolas, estão aqui vários, os pais, cumprimento os pais na pessoa do doutor João Pereira, da FECAPAF, aqui presente também, e naturalmente os alunos e todas as pessoas que estão aqui presentes. Eu gostava precisamente de focar no contexto do tema, não para refletir especificamente sobre ele, mas para falarmos da forma como temos trabalhado aqui no Conselho esta temática, ou esta área. Efetivamente, quer por uma questão da competência atual no âmbito do programa Aproximar, que nos impele a que tenhamos uma monitorização, uma avaliação, para que possamos demonstrar a eficácia do programa e a eficácia das escolas em relação ao sucesso educativo. Quer também o facto de esta prática já não ser nova, portanto, não foi o programa Aproximar que nos levou a isto, mas já vinha atrás este trabalho em rede. Aquilo que nós temos feito aqui no Conselho da Nova Mundial é aproveitar ao máximo os saberes que todas as escolas têm, e têm imenso, como é sabido. Sendo que nem todas têm as mesmas estratégias, nem todas têm a mesma forma de abordar os assuntos, e por isso, nesta lógica de partilha da rede, ficamos todos mais ricos, porque aprendemos todos uns com os outros. Se porventura fizermos isto isoladamente em cada escola, e não estou com isto a tirar mérito nenhum, pelo contrário, reivindico sempre, juntamente com os diretores, maior autonomia para as escolas,
O que estou a dizer, sim, é que num contexto de reflexão onde, para além da reflexão em contexto de escola, se proporciona também uma reflexão em contexto inter-escola, claramente nós ficamos mais enriquecidos, parafraseando alguém que conhecemos muito bem, quando alguém me dá um cêntimo, eu dou um cêntimo, temos um cêntimo cada um. Mas se alguém me dá uma ideia, eu dou 30 por 12 ideias cada um. Portanto, nessa perspectiva, claramente esse contexto de rede beneficia todas as escolas. E não é por acaso que nos podemos orgulhar do nosso concelho ter, efetivamente, um conjunto de boas escolas. Todas elas boas escolas. E digo isto fundamental, portanto, não digo isto apenas com um orgulho, tanto quanto provincial, de um vereador que venha aqui falar para agradar. Digo isto fundamental. Digo isto que há meia dúzia de anos atrás, quando começaram a ser os primeiros rankings, nós tínhamos várias escolas na segunda metade da tabela do ranking, e atualmente estão todas na primeira metade. Digo isto porque na avaliação externa das nossas escolas, nomeadamente as nossas escolas públicas, têm essa, que são objeto dessa avaliação, todas elas, todas, foram avaliadas como muito bom. Digo isto porque quando ouvimos os pais, quando ouvimos os alunos das nossas escolas, e têm sido vários os fóruns em que isso acontece, efetivamente todos estão satisfeitos com as nossas escolas. Portanto, nessa perspectiva, podemos dizer claramente este trabalho em rede que temos feito, esta proximidade que desenvolvemos, e se algum mérito a autarquia tem, é este só, é de fazer com que as escolas estejam próximas e partilhem umas com as outras. Então, este trabalho, efetivamente, deve ser realçado. A ponto, se está estado de o próprio centro de formação, onde os senhores diretores têm assento e determinam também a sua ação, ter escolhido, entre os formadores que vão dar formação às equipas escolhidas pelas escolas para o sucesso, para aumentar o sucesso das escolas, ter sido escolhida exatamente uma formadora do município. Exatamente a formadora que está a ajudar neste contexto de trabalho das equipas de avaliação interna pela escola. Portanto, nessa perspectiva, e tendo em conta também aquilo que já está a ser aplicado há anos a esta parte, que é o plano de melhoria e eficácia de cada escola, que por sua vez está dentro do chapéu de melhoria e eficácia, o plano de melhoria e eficácia municipal, nós claramente estamos aqui já com um caminho adiantado em relação à estratégia que o governo, em boa hora, diga-se, está a querer implementar nas escolas. E, portanto, nessa perspectiva, não estou aqui a vangloriar, estou aqui claramente a pedir uma coisa também, e aproveito a cerimónia pública para fazer, que efetivamente, dentro deste contexto de boa prática, que reparem em nós, por isso agradecemos de ter dito a necessidade de virem ao local, porque só vendo no local é que muitas vezes nos apercebemos que efetivamente esta boa prática pode ser importante até para aplicar noutras zonas do país. E, portanto, nessa perspectiva, pedimos, claramente, nos deem também o beneplácito, o benefício da autonomia, de alguma autonomia, para podermos, efetivamente, ajudar também o governo naquilo que são os seus propósitos de conseguir maior sucesso educativo. Aqui estamos a conseguir, temos uma estratégia para conseguir, precisamos, porventura, que nos deem alento, e dar alento é, claramente, valorizar e, ao mesmo tempo, deixando em certos pontos, fazermos nós também esta gestão. Agradeço naturalmente, e termino a minha intervenção, a todas as direções e a todas as equipas de avaliação interna e a todos os professores e profissionais das escolas, que são, logicamente, e em conjugação com os pais, os grandes obreiros do sucesso educativo, porque o sucesso educativo é claramente fruto de um trabalho conjunto. Quando se tenta apenas e só alguém fazer isso, não consegue. Portanto, para educar uma criança precisa de toda uma comunidade, portanto, nessa perspectiva, todos juntos conseguimos claramente chegar a melhores resultados. E por isso deixo o meu agradecimento em meu nome pessoal, em nome do município, a todo este trabalho que tem sido feito nas escolas como eu quero. E por isso acho que a esse nível estamos de parabéns e, portanto, sem dúvida alguma, que merece e é imperioso que se faça o devido agradecimento. É que o desenvolvimento do conselho, por mais que se queira pensar que possa ser de outra maneira, depende essencialmente das pessoas. E quanto mais sucesso essas pessoas tiverem, quanto mais formadas essas pessoas tiverem, maior é que será a sua capacidade de intervir no contexto desta comunidade e fazer dela uma comunidade melhor. Muito obrigado. Boa tarde a todos.
Saúdo, Sr. Vereador, Sr. Delegado Regional, cumprimento o diretor da escola e dele todos os outros diretores aqui presentes, todos os professores, os encarregados de educação, os alunos, tal como o Sr. Vereador fez, para destacar a Daniel e a sua voz poderosa, verdadeiramente poderosa, e eu estava a ouvi-la e estava a pensar, cada vez que visito uma escola, e felizmente nestes 6 meses de governo, tenho tido a oportunidade de visitar muitas e só não visito mais, porque ao contrário do Secretário de Estado da República, o meu irmão gêmeo igual, pode mandar o irmão a alguns sítios, eu não tenho. E em cada escola que visito, encontro sempre um talento escondido. Eu falava com o professor, já vou dizer o nome, Paulo, estava lá fora com o colega da instalação do Paleolítico e encontramos projetos maravilhosos, encontramos alunos maravilhosos, encontramos professores maravilhosos, encontramos comunidades verdadeiramente envolvidas no sucesso dos alunos, porque acreditam nos alunos. Porque a chave de muito do que se tem discutido sobre educação, muito que se discute sobre educação, e é bom haver tanto debate sobre educação, ainda bem que a educação move e comove toda a gente. É sinal de que toda a gente se está a comprometer com as questões repetitivas. Mal estávamos, quando tudo que falhava na educação era apontado apenas a uns. Só os professores eram responsáveis, ou só os diretores eram responsáveis, ou só o Ministério era responsável, ou só os sindicatos eram responsáveis, ou só as autarquias eram responsáveis. Este facto de estarmos a envolver todos num debate, e tem sido um debate acesso, todos sabemos, não vale a pena responder, não nos preocupa, anima-nos. Anima-nos porque significa que estamos a acordar para a questão da educação. Hoje, passado poucos meses de atuação do Governo, passados poucos meses ou poucos anos de atuação mais envolvida de algumas autarquias com projetos de aproximação às escolas, é raro não falarmos de sucesso. A palavra sucesso está por todo lado. Já ninguém ia dar um passo maior com as pernas. Ia dizer, já ninguém diz uma coisa, mas ainda muita gente diz. Mas tendencialmente começamos a encontrar um consenso na sociedade e aquilo que se espera da escola é que os alunos tenham sucesso. Não era assim. A expectativa da escola, muitas vezes, era pôr lá o meu filho, vamos ver se ele se safa. Ou até olhávamos para o professor e dizíamos, ele era muito exigente porque chumba muitos, ou porque dá notas baixas. E eu, às vezes, na brincadeira, comparo isto com a expectativa sobre o médico. O médico exigente é aquele que deixa os pacientes morrer na mesa de operações. Não pode ser esse olhar sobre a escola e sobre o professor. Portanto, o sucesso neste desígnio da escola como promotora e indutora de sucesso escolar começa a ser consensual. Começamos todos a concordar sobre isto. Claro que depois, se fosse fácil, já estava feito. E a parte difícil é como é que garantimos que todos temos direito ao sucesso. Em dois paradoxos que eu acho que são ainda paradoxos do nosso sistema educativo. Temos um dos sistemas mais democráticos, e é uma conquista dos nossos 42 anos de democracia, temos um dos sistemas mais democráticos de educação do mundo. Ninguém está impedido de aceder à escola. Todos têm acesso à escola. E, no entanto, temos um sistema que ainda não é justo. E não é justo por alguns dos dados que o Sr. Diretor referiu, porque ainda temos preditores fortes. Há predições muito fortes entre estatuto socioeconómico das famílias e sucesso escolar. Parece um fardo. Se a família não tem poder económico, o aluno, tendencialmente, vai ter mais dificuldades. Nível de qualificação das famílias e sucesso escolar. Em particular das mães. As mães têm aqui um papel estatisticamente significativo como predictor de sucesso escolar. E enquanto estamos a olhar para isto, e a ver que os mais pobres têm mais dificuldade em ter sucesso, os filhos de famílias com menos qualificações académicas estão mais candidatos a terem sucesso, não estamos a ter um sistema justo. E aqui entramos no paradoxo. Não há democracia sem justiça, não há justiça que não esteja assente num sistema democrático, e por isso ainda há trabalho a fazer, e ainda bem que há trabalho a fazer, porque significa que temos de corrigir e trabalhar. Para isto precisamos de responder a muitas questões, temos de encontrar consensos alargados
em algumas questões, que são as questões que sustentam esta vossa tarde de reflexão, esta vossa tarde de trabalho, este trabalho em rede, que foi aqui valorizado pelo Sr. Vereador e pelo Sr. Diretor, este trabalho colaborativo. E há muita coisa que já sabemos, infelizmente também não precisamos de inventar muito. Temos de olhar para o que corre bem, olhar para boas práticas, tornar as boas práticas visíveis. Eu tenho dito muitas vezes que, desculpem-me dizer isto tão cruamente, a escola pública tem má imprensa. Infelizmente temos aqui as nossas jornalistas da Hiper TV, que vão ser as jornalistas. E vão lembrar que foi aqui na escola que aprenderam tanta coisa. A escola pública da má imprensa no seguinte sentido. Como eu dizia no início, não há escola que eu visite que não encontre um projeto importante, um projeto de cidadania fantástico. Hoje ao almoço, ali a senhora Presidente do Conselho Geral, enquanto partilhava o almoço, falava dos muitos projetos desta escola e é fascinante ver tudo o que se faz na escola. E é triste ver como nada disto é devidamente valorizado publicamente. Nós temos, e até a partir do gabinete do Sr. Ministro, do gabinete de imprensa, estado a gerar notícias a partir do que vemos nas escolas. A fazer notícia, a enviar para a imprensa. Muitas vezes não pegam, só pegam na má notícia e quando alguma coisa corre mal, quando um desequilíbrio entre o que corre bem e o que corre mal é gigante, é abissal. Mal seria se o retrato da escola fosse aquelas coisas que de vez em quando acontecem. Isto leva-me a outro paradoxo da nossa escola. Temos uma das escolas mais inclusivas da Europa, na medida em que deixamos entrar todas as crianças com necessidades educativas especiais, com níveis socioeconómicos diferenciados, mas depois ainda continuamos a segregar, às vezes, dentro da escola. Seja porque não temos condições, mas temos de mandar para os espaços especiais, seja porque alguns alunos são condenados a não estar com o grupo logo muito cedo, porque já estão em situação de insucesso, temos de tornar a escola verdadeiramente inclusiva. E tornar a escola verdadeiramente inclusiva é não poder olhar para nenhum aluno e pensar que ele é um problema. O problema é nós considerarmos que há pessoas na sociedade que são problemas. Uma sociedade inclusiva é aquela em que todos fazem parte, todos têm o seu lugar. E se uns sabem escrever, outros sabem cantar, como a Daniela. Nem eu valho mais do que ela, nem ela vale mais do que eu. Os dois temos um papel na sociedade que tem de ser respeitado, tem de ser acarinhado, tem de ser valorizado. E se a escola é um laboratório da sociedade, é a escola também de deixar crescer talentos, de garantir equidade, de garantir justiça, não deixar ninguém de fora. Isto constrói-se, não é apenas discurso e retórica bonita, isto constrói-se com um trabalho que tem de ser, e há pouco, não vale a pena inventar. Temos de voltar a deixar entrar no debate as ciências da educação, que tiveram a porta fechada durante uns tempos, e é onde se produz conhecimento sobre isto. Temos de ir às escolas, como foi aqui dito, ir muito às escolas, conhecer muito o que se passa nas escolas, ouvir muito os professores, ouvir muito os pais, ouvir as autarquias, porque é aqui que está o conhecimento de proximidade, e deixar acontecer aquilo que sabemos que nos países com os quais gostamos de nos comparar já aconteceu. E o que aconteceu foi projetos alargados à comunidade, uma comunidade que não está a olhar de lado para o outro parceiro da comunidade, mas que se vê como parceiro e não como alguém que está a competir. Eu tenho feito no último mês um périplo do país, falando com os diretores e com os presidentes das comunidades intermunicipais, e tenho encontrado o maravilhoso e o péssimo. E como não faço o que já foi feito no nosso sistema, que é pegar um péssimo e deitar fora o bebé com a água do banho, e o maravilhoso também vai, o que queremos é exatamente isto que o Sr. Vereador dizia. Enaltecer as boas práticas, enaltecer o que acontece, torná-las como modelo e ajudar os que ainda estão na outra fase a crescer. É isto que tem que ser feito, é a única coisa que é racional. Portanto, dentro de projetos que têm de ter uma base local, têm de nascer das escolas, têm de nascer das escolas em conjunto com a comunidade, não faz sentido, a partir da Avenida 5 de Outubro em Lisboa, inventar, como já se fez no passado, o plano para o sucesso e agora vamos todos aplicar o mesmo plano. Porque se o insucesso escolar é apenas um problema, as causas do insucesso são absolutamente diversificadas, contextualizadas, variam do
qualidade para qualidade, de escola para escola, de turma para turma, de aluno para aluno. E, portanto, tem de ser nas escolas com o conhecimento que está instalado, com a capacidade que está instalada, que se encontra, que se constroem soluções e ao Ministério cabe apoiar. Apoiar com conhecimento articulado com a academia, com as associações de professores, com os fundos estruturais que existem e estão destinados para alavancar, mas alavancar o país em termos de promoção de sucesso escolar. Há dois ou três aspectos que são importantes. Primeiro, no nosso discurso, no discurso da tutela, nunca houve combate ao insucesso escolar. É um problema, ainda há níveis de insucesso muito grandes, mas aquilo que nós temos de fazer é não ir com mais lógicas remediativas. O aluno levou duas, três vezes e agora o que é que fazemos? Deixa lá ver se conseguimos então corrigir as nossas estatísticas e garantir que leva ali um títulozinho qualquer, independentemente do que aprende. Não. O que nós temos é de agir ao primeiro sinal de dificuldade. Agir no início. Olhar para os inícios de ciclo e não deixar que o insucesso chegue a acontecer. Não podemos ter isso. Temos que olhar para cada aluno como uma pessoa que merece o nosso olhar dedicado e empenhar. Temos de saber que não há projeto de sucesso escolar, de promoção de sucesso escolar, que pare à porta da sala de aula. Tudo o que for construído nas escolas, nas autarquias, na academia, na comunidade alargada, tem de ter impacto na sala de aula. Sob pena de termos projetos maravilhosos, que muitas vezes brinco chamando as atividades de vedeta, são fantásticas, toda a gente fica contente, mas na sala de aula é igual. Amanhã o dia é igual e aquilo que predizia sucesso em práticas continua a predizer sucesso nas práticas. Isto envolve uma dimensão que já foi aqui referida, que é trabalho colaborativo. Felizmente, já encontramos muito poucos professores isolados. Os professores conversam, colaboram, trabalham em conjunto, as escolas próximas trabalham em conjunto, partilham experiências. Isto implica a responsabilidade da tutela aqui, e são aspectos para que estamos a olhar. Isto implica promover colaboração e não competição. Numa das nossas primeiras intervenções públicas, demos, assim, a linguagem de pátio de escola, demos uma tareia nos rankings. Demos uma tareia nos rankings porque não passam qualquer crivo mínimo de metodologia de trabalho em ciências sociais. Estão mal feitos, estão a comparar o que não é comparável, não têm em conta variáveis. E quando fazemos a avaliação interna, não nos podemos desligar dos resultados, mas temos de olhar para os processos. Porque se olharmos com muita atenção para os processos e se melhorarmos os processos, no fim do dia vamos ter melhores resultados. E estávamos a caminhar para um discurso público, até muito consolidado, de a única coisa que interessa, a forma de avaliar uma escola é deitar fora projetos de paleolítico e olhar para a nota de duas disciplinas, duas apenas. Tudo o resto não temos direito a saber como é que se passa, como é que se faz, etc. Portanto, avaliar é muito mais do que isto, é mais rico, é isto que vocês estão aqui a fazer. É pensar o currículo que temos e a reflexão que estamos a lançar neste momento, começou com o inquérito, foi pedido a todos os professores participassem com a conferência que fizemos em Lisboa na Gulbenkian, com passos seguintes que vamos dar agora em julho. Vamos fazer uma conferência como fizemos na Gulbenkian, mas não com as associações de professores e sim com alunos. Vamos ouvir os jovens, dar voz aos jovens. Eles também têm ideias sobre o que aprendem, o que é efetivo nas suas aprendizagens ou aquilo que esquecem no dia a seguir ao teste. Vale a pena dar-lhes ouvidos por vezes. Claro que as decisões são dos adultos, mas temos de ouvir os jovens também. E com isto responder a perguntas como: estamos a formar para quê? Qual é o contributo de cada disciplina para o perfil que estamos a construir? Como é que estamos a construir cidadãos completos, em que não estamos só a falar de conhecimento, mas estamos a falar de competências que desenvolvem, de atitudes perante a vida e perante a aprendizagem, de valores de solidariedade, valores que são a base para termos uma Europa, ou voltarmos a ter uma Europa, que é assente em pessoas, não em números e, sobretudo, promotora de paz. E a escola foi impedido, pelo Sr. Vereador, a escola é o coração de qualquer terra. As terras em que, infelizmente, temos vindo a encerrar escolas, porque não tínhamos alunos suficientes, morrem mais depressa.
A escola é o coração. A escola é o coração. Porque tudo converge para a escola, todos convergem para a escola e por isso todos temos de colaborar. E o foco tem de ser o aluno. Se o foco não for o aluno, de repente estamos a defender a autarquia, o ministério, o professor, etc. Se pusermos em cima da mesa o aluno e todos nos juntarmos à volta a pensar, ele é a responsabilidade minha também, já não estamos a perguntar, como eu ouvi alguns autarcas, eu é que devia ser o dono da escola, ou a alguns professores, aqui não entra o presidente da Câmara, aí, por aí não vamos lá, por aí não vamos lá. É neste trabalho em rede, é neste trabalho em parceria, e é um trabalho, sobretudo, de diálogo e gerador de consensos, sabendo que muitas vezes, para termos consensos, temos que discordar profundamente, pôr em cima da mesa as discordâncias, não termos falsos consensos para partirmos a casa toda e depois construirmos uma casa mais sólida, com paredes mais duras, com um teto bem construído, para ter lá dentro bem protegido quem tem de ser protegido, que são os nossos alunos e que são o futuro do nosso país. Muito obrigado e parabéns por vocês. Sr. Secretário de Estado, Dr. Leonel, Sr. Vereador, Dr. Manuel Costa, Sr. Secretário de Estado, agradeço as vossas palavras, que de facto marcaram também a tónica do nosso encontro, e daríamos já o lugar agora ao primeiro painel. Chamava então a mestra Joana Sousa, do Instituto de Educação da Universidade de Minho. Chamava também a mestra Carla Figueiredo, da Faculdade de Ciências de Psicologia e Educação da Universidade do Porto. E a nossa diretora adjunta, a mestra Arminda Barroso, que será então a nossa moderadora em substituição da doutora Augusta Santos. Ora, então, muito boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à nossa escola. Sintam-se cumprimentados. Sintam-se bem. Nós estamos muito agradecidos por estarem cá hoje, por mais um fórum. Já é o 6º fórum de partilha e que este ano tem a tónica avaliação interna. E, como disse, estamos mesmo muito gratos por termos cá tanta gente, o que já é facto habitual, e gente de todas as variantes, desde aos nossos professores, ao nosso pessoal não docente, aos pais, aos nossos alunos e também às nossas entidades institucionais. É muito gosto e é um prazer. Assim como também quero, pronto, também agradecer as nossas oradoras que hoje estão cá, que vão também partilhar os estudos que têm e as experiências. E então, este nosso painel, que é o primeiro painel, tem duas comunicações, em que a primeira se intitula Contributos Científicos sobre Avaliação Interna das Escolas. Ela será, então, preferida por Joana Sousa. É uma famalicense. É licenciada em Educação de Infância pela Escola Superior de Educação de Santa Maria. É mestre em Ciências da Educação pela Universidade do Minho. Atualmente está a realizar o doutoramento em Ciências da Educação, na especialidade em desenvolvimento curricular na Universidade do Minho, com uma bolsa de investigação e sobre a orientação do Sr. Professor Dr. José Augusto Pacheco. A sua investigação tem-se centrado essencialmente na avaliação externa das escolas e o seu impacto no currículo, tendo vários artigos publicados, quer seja nacionalmente, quer seja internacionalmente. É ainda autora e coautora de alguns capítulos de alguns livros e de também uma grande heterogeneidade de comunicações nacionais e internacionais. Em 2015, tem o prémio de Jovem Investigadora Promissora da European Educational Research Association. Entre 2012 e 2015,
tem a participação como investigadora no projeto de investigação nacional, financiado pela Fundação para a Ciência e Tecnologia e coordenado pela Universidade do Minho, sobre os efeitos da avaliação externa de escolas no ensino não superior. Como forma de se poder ter os resultados desta investigação socialmente visíveis e relevantes, desde setembro de 2015, que integra a equipa de criação do Observatório de Autoavaliação de Escolas do Instituto de Educação da Universidade do Minho. Neste momento, está a fazer o acompanhamento a 7 agrupamentos de escolas, dos 19 que integram o Observatório de Autoavaliação de Escolas. Portanto, será esta a nossa primeira comunicação. A segunda, que tem como título Impacto e Efeitos da Avaliação Interna nas Escolas, e vai ser então referida por a mestre Carla Figueiredo, investigadora do Centro de Investigação e Intervenção Educativas da Faculdade de Psicologia e de Ciências da Educação da Universidade do Porto. Está neste momento a finalizar o estudo de doutoramento em Ciências da Educação sobre as políticas de avaliação de escolas, com financiamento da Fundação para a Ciência e Tecnologia. Tem ainda a licenciatura e mestrado em Ciências da Educação pela Faculdade de Psicologia e de Ciências da Educação da Universidade do Porto. Tem também vários projetos de investigação, dos quais se destacam 2 anos como bolseira de investigação no projeto Contextualizar o Saber para a Melhoria dos Resultados dos Alunos, financiado também pela Fundação, e ainda a colaboração no projeto Impacto e Efeitos da Avaliação Externa nas Escolas do Ensino Não Superior. Tem ainda colaboração nos processos de avaliação externa de escolas, da responsabilidade da Inspeção Geral da Educação e Ciência, na condição de perita externa entre 2012 e 2014. Ao nível da docência, assegurou juntamente com a professora doutora Carolina Leite a unidade curricular Seminário de Iniciação e Formação no ano 2013-2014. E atualmente, em co-docência, a unidade curricular optativa de Justiça Social e Políticas de Avaliação de Escolas, da Licenciatura em Ciências da Educação, da Faculdade de Psicologia e de Ciências da Educação da Universidade do Porto. É ainda formadora dos cursos de autoavaliação das escolas e a construção de currículos significativos. É ainda membro da rede International Successful School Principals Project. Vamos então iniciar. Chamava a mestra Joana Sousa para, e tem à volta dos 15 minutos. Temos que ser um bocadinho rigorosos, uma vez que o tempo está a avançar. Ora, boa tarde a todos. Antes de mais, quero cumprimentar o Sr. Dr. Secretário de Estado, Dr. João Costa, o Sr. Vereador, Dr. Daniel Rocha, o Diretor do Movimento de Escolas, que formalizou o convite. Muito obrigada por este convite, Dr. Jones Maciel. Quero cumprimentar também a minha colega Carla Figueiredo, já nos conhecemos há algum tempo, e a moderadora da mesa, a Dra. Arminda Barroso. Queria também dizer que é para mim um imenso orgulho, enquanto sou uma licença, estar aqui presente, falar sobre a minha investigação, sobre os temas que tenho vindo a investigar e perceber que, de facto, há um interesse muito grande pela avaliação no nosso concelho. E, portanto, tenho muito orgulho em estar aqui.
pediram para eu falar um pouquinho sobre a avaliação interna das escolas. A minha comunicação vai envolver, para além da avaliação interna das escolas, vamos começar com uma perspectiva abrangente da avaliação, o que é a avaliação educacional, passar para a avaliação externa das escolas, a avaliação interna, a autoavaliação e depois fazer então uma problematização deste que é então a avaliação e como é que deve ser feita. Para começarmos, eu trouxe uma definição clássica do que é a avaliação educacional. Esta definição é de Tyler e refere que a avaliação educacional pode ser definida como um processo mediante o qual se determina o grau em que essas mudanças de comportamento estão a ocorrer. Digamos que é uma visão um pouco reducionista, pois tem um fim em si mesmo. A avaliação aqui tem um fim em si mesma e, portanto, valoriza demasiado o produto e invalida as possibilidades de realizar juízo de valor no processo de contribuir para a melhoria contínua. Por definição, a avaliação deve levar a uma conclusão, usualmente sobre mérito, esforço e ou significância, e definir então a partir daí uma classificação. Porém, a avaliação não deve ser apenas um processo de determinação de factos sobre um objeto, neste caso sobre a instituição educativa. Deve ser, sim, a soma de um puzzle e não constituir um fim em si mesmo. Assim, a avaliação educacional consiste na recolha e análise de informação de qualidade, que permitirá formular juízos de valor referentes a múltiplos aspectos da vida da escola e, com vista à discussão, adoção e implementação de medidas que possibilitem a melhoria da própria escola. A avaliação educacional em Portugal tem como contexto legal e normativo a Lei de Bases do Sistema Educativo, que está de parabéns, faz 30 anos este ano, o Decreto-Lei 115-98, que coloca a tónica na avaliação interna da escola, e como necessária ao acompanhamento e avaliação do funcionamento da instituição educativa, e a mais recente lei, a Lei nº 31-2002, que se refere à autoavaliação, lembrando que a avaliação deve ter em consideração parâmetros do conhecimento científico, de caráter pedagógico, organizativo, funcional, de gestão, financeiro e socioeconómico. A avaliação externa de escolas define-se então pela existência de elementos externos à instituição educativa, que participam no processo de avaliação da própria instituição, conjuntamente com os elementos internos à própria instituição educativa. Para o Conselho Nacional de Educação, o CNE, a avaliação externa de escolas tem dois grandes propósitos, a melhoria e a gestão do sistema educativo. A OCDE tem uma perspectiva um pouco mais abrangente, focada na melhoria, no desempenho, na qualidade e na accountability, segundo o Almirinho de Janela Afonso, um professor da Universidade do Minho, é semelhante ou poderemos associar à responsabilização e prestação de contas. Isto tudo com base no feedback, nas recomendações para a melhoria e na publicação dos resultados. A OCDE refere ainda a possibilidade de existência de recompensas ou sanções financeiras para as escolas com base nos resultados obtidos. Tal como podemos ver nesta lista síntese, ao longo de mais de duas décadas, Portugal foi alvo de projetos e programas de avaliação das instituições educativas, procurando consolidar a avaliação. O mais recente investimento surgiu então com a avaliação externa de escolas, a Lei nº 31/2002, da responsabilidade da Inspeção Geral de Educação e Ciência, conhecida pela IGEC. Em Portugal, este sistema de avaliação de educação do ensino não superior foi assumido pela IGEC, que assumiu como um contributo para o desenvolvimento das escolas e compete então ao Conselho Nacional de Educação a sua avaliação, a avaliação deste modelo e deste sistema. Neste momento, este sistema de avaliação externa de escolas em Portugal já conta com dois ciclos. O primeiro ciclo iniciado em 2006 e terminado em 2011, que incluiu cinco domínios,
resultados, prestação de serviço educativo, organização e gestão escolar, liderança e capacidade de autorregulação e melhoria da escola e agrupamento. O segundo ciclo, iniciado em 2012, incidiu em três domínios: resultados, prestação de serviço educativo e liderança e gestão. Cada um destes domínios é fundamentado por campos de análise e referentes, e como resultado da avaliação externa de escolas surge uma classificação que presentemente é assim: excelente, muito bom, bom, suficiente e insuficiente. Este modelo constitui-se como um identificador de boas práticas organizativas, procedimentais e pedagógicas das instituições em Portugal e pretende criar de uma forma duradoura e sistemática uma cultura de autoavaliação e a melhoria através da criação de níveis de eficiência e eficácia que permitam a contextualização e interpretação de resultados com vista à qualidade, à credibilização, ao sucesso e ao sistema educativo. Analisando o quadro de referência da avaliação externa de escolas, identificamos a autoavaliação e a melhoria no campo de análise do domínio da liderança e gestão. Este é o campo referente ao domínio dos resultados e a seguir temos o da prestação de serviço educativo, sendo o último o da liderança e gestão, que é o tal que tem como campo de análise a autoavaliação e melhoria. Este quadro de referência da avaliação externa de escolas identifica então a avaliação, a autoavaliação e a melhoria com os seguintes referentes: a coerência entre a autoavaliação e a ação para a melhoria, a integração dos resultados da avaliação externa nos planos de melhoria, o envolvimento e participação da comunidade nas práticas de autoavaliação, a sistematização e amplitude da autoavaliação e o impacto que a autoavaliação tem no planeamento, organização e práticas profissionais. Podemos então assumir que a avaliação externa de escolas pretende fotografar o ensino, as aprendizagens e os resultados dos alunos e incentivar as práticas de autoavaliação, participação social, para contribuir com o crescimento público das instituições. É, portanto, podemos associar a avaliação externa de escolas a uma pintura impressionista do seu objeto e da realidade, ou seja, da avaliação das escolas, no sentido em que permite que a sociedade tenha uma impressão das instituições educativas. Mas levanta-se ainda uma questão: por que articular a avaliação externa de escolas com a autoavaliação? Uma possível resposta é tornar a autoavaliação a base, o suporte da avaliação externa de escolas, para que seja possível tratar a realidade e legitimar a avaliação. Mas então, onde é que fica a avaliação interna e o que é a avaliação interna? Os autores referem que a avaliação interna é aquela em que a escola reflete por si, em si mesma, portanto, uma forma interna apenas. A autoavaliação surge então como promotora de mudanças construídas sobre a capacidade das escolas, de um modo sustentado e focado, desempenhando o papel promotor da melhoria contínua. Com este processo, pretende-se que a escola seja capaz de tornar-se um objeto aprendente, que se autoavalia de forma sistemática, gerando instrumentos que potenciem o desenvolvimento organizacional da própria escola. Portanto, temos aqui duas definições. A autoavaliação institucional deve ser, do ponto de vista de Afonso, um processo coletivo de aprendizagem, e é esta a vertente diferenciadora da autoavaliação para a avaliação interna. Para que a autoavaliação aconteça, é necessário que os atores que avaliam a instituição educativa sejam os mesmos a colocá-la em prática, debatendo os seus resultados, as suas potencialidades, com elementos externos e internos à própria instituição, levando àquilo que o OFSTED, Office for Standards in Education, denomina de autoavaliação inteligente, uma autoavaliação que identifica exatamente os pontos fracos e as necessidades pertinentes para a instituição, como
e como proceder perante aquele estado da arte. Só assim qualquer ação avaliativa poderá ter impacto. A investigação tem vindo a demonstrar que existe uma associação intrínseca de causalidade entre a avaliação externa de escolas e a autoavaliação. Segundo as palavras proferidas pelo Presidente do Conselho Nacional de Educação, Dr. David Justino, no seminário que fizemos no ano passado, precisamente há um ano, a avaliação externa e a autoavaliação de escolas são inseparáveis e, por isso, deverão utilizar-se mutuamente. Voltando à Lei nº 31/2002, no seu artigo 6º, estão definidos os termos em que assenta a autoavaliação. Neste artigo é determinado a importância de concretização do projeto educativo, das atividades que promovem um clima escolar positivo, do funcionamento organizacional, do sucesso escolar e da cultura de colaboração. A importância do envolvimento dos atores no processo de autoavaliação irá evitar a dispersão e a falta de identificação com a necessidade da autoavaliação para que não permaneça como um ritual burocrático e se torne apenas um processo de gerenciamento de imagem pública, levando à evaluation free evaluation, uma avaliação gratuita, que não tem valor. A autoavaliação permitirá, então, a existência de pontes entre o olhar interno e externo de uma instituição educativa, que de uma forma equilibrada, sistemática e coerente, irá impulsionar o processo de melhoria da escola, promover a reflexão coletiva e partilhada, desenvolver profissionalmente docentes e não docentes, responsabilizar socialmente os seus intervenientes e a organização, e conduzir à elaboração e à operacionalização de planos de melhoria. Ou seja, pelo seu caráter de legitimação, levará uma prática avaliativa de corresponsabilização, de mudança de práticas e de emancipação da própria escola. Deixo-vos então esta frase do professor Almerindo Afonso: a autoavaliação de uma escola é certamente um processo de aprendizagem que, quando reunidas determinadas condições, pode ser também uma excelente oportunidade para a produção de saberes e conhecimentos que ajudem a desenvolver práticas profissionais e humanas mais avançadas e consequentes em termos educacionais. E termino com um desafio, que só poderá acontecer quando a partilha de decisões e poderes e desenvolvimento pessoal e profissional dos atores educativos se torne uma realidade, que eu considero que já está a acontecer. Mas o desafio é usar a autoavaliação com vista a estruturar recursos e implementar processos baseados na inovação, para que, de facto, se possa voar mais alto. Muito obrigada. Muito boa tarde a todos. Eu gostaria de fazer meus agradecimentos também à colega da Joana, portanto, agradecimento, claro, comentar então ao Sr. Secretário de Estado, o Sr. Vereador da Educação, o Sr. Diretor, que amavelmente nos estendeu este convite para participarmos neste fórum, a questão de unidade, claro, e a minha colega e a nossa caríssima moderadora. Portanto, a educação que me puseram terá como título o impacto e efeito da avaliação das escolas. E aquilo que eu vou tentar fazer aqui é trazer-vos um bocadinho daquilo que é o trabalho que eu fui realizando nos últimos 4 anos, com dados específicos do contexto, portanto, com dados da investigação que eu fui desenvolver, que são dados de facto, são nossos nacionais, não são só as coisas que são publicadas fora, não são só os estudos que são feitos noutros países, mas sim uma realidade que é nossa e que certamente será familiar aos participantes aqui deste fórum. Portanto, eu ia começar por um enquadramento, vou repetir um pouquinho aquilo que a minha colega já apresentou, de facto, sobre como se implementar esta avaliação, a avaliação interna das escolas, as portuguesas, de facto, surge com a lei de 31/2002, enquanto processo obrigatório, e a partir de que a concepção de avaliação será central que eu ponho como diagnóstico para a melhoria, para a intervenção, portanto, um processo construtivo. Isto é o discurso que está na nossa tão conhecida lei. O processo que faz ver a escola em tudo, portanto, os projetos, nos resultados, portanto, e com o tempo, o olhar da escola.
sobre a autorregulação. Esta lei não nos diz como deve ser feita, pelo contrário, porque cada escola deverá, dentro das suas necessidades, dentro das suas características, ter o seu processo. Ora, isto, com outras coisas muito positivas, também pode trazer aqui alguns constrangimentos que eu vou discutir. Portanto, o que é que nós podemos dizer a nível daquilo que é esperado da avaliação? A autoavaliação aparece aqui um pouquinho entre dois polos, que é o polo das vantagens e o polo dos constrangimentos, isto é, o polo dos impactos positivos que a avaliação vai tendo e também aquilo que são os impactos menos positivos. Não os quero chamar negativos porque talvez não sejam, mas serão realmente constrangimentos, aquilo que ainda não é totalmente resolvido. Então, sobre aquilo que são os impactos positivos, eu vou basear um bocadinho na literatura, de facto, porque há muitos estudos feitos fora de Portugal e é interessante perceber que as conclusões a que estes estudos chegam batem quase na totalidade com aquilo que é a realidade que nós sentimos aqui. O que nos levanta às duas questões, mas que eu farei mais no fim. Portanto, ao nível dos impactos positivos, a autoavaliação surge, de facto, como um processo que permite conhecer. As escolas conhecem-se, tomam consciência da população, tomam consciência dos problemas, das necessidades, das coisas positivas, das boas práticas. Portanto, é uma forma de olharem para si, de olharem para o espelho e verem, de facto, aquilo que é a escola na sua totalidade e todos os departamentos e não apenas nós olharmos para a nossa ilha. É interessante perceber que algumas das escolas que os pais têm contactado são precisamente desta ideia. A autoavaliação permitiu-nos ver, permitiu-nos conhecer. Agora sei o que a minha colega faz. Agora o meu colega sabe o que eu faço. Eu vejo a escola como um todo. Isto, de facto, é uma coisa que eu ponho como sendo extremamente positiva, porque lhes permitiu um sentimento também de pertença, o que é, acho que podemos concordar que é algo de elevado valor para qualquer instituição. É também uma forma de corresponsabilizar com os alunos. Ou seja, o mesmo processo interno, como é algo que as escolas sentem por si, há uma maior facilidade em haver um envolvimento, em haver uma corresponsabilização. Isto por contraponto com aquilo que é a avaliação externa, que é algo imposto, que é algo que chega de algo de cima, que é necessário responder, mas que as pessoas não sentem como seu e não se corresponsabilizam da mesma forma. E, exatamente ligado a isto, temos a questão da identificação dos sujeitos com o processo. Mais uma vez, fazendo isto contraponto com a avaliação externa. Quando a avaliação externa chega e olha e julga, de certa forma, nós nos sentimos, enquanto profissionais, identificados com o processo. Porque não nos foi perguntado se o processo fazia sentido, se calhar alguma coisa que é importante, temos de concordar com referenciais, mas se calhar não concordamos com o modo de desenvolvimento, porque não olha aquilo que deveria olhar. E enquanto que a autoavaliação é diferente, somos nós que a fazemos, é a escola que a desenvolve, é a escola que pensa, ok, eu preciso olhar para aqui, mas como é que eu vou olhar? E que dados é que eu preciso recolher? E qual é o uso que eu quero dar estes dados? Isto faz com que as pessoas se sintam muito mais identificadas e participem muito mais também. Isto é um impacto positivo, mais uma vez vai buscar aquele sentimento de pertença. As pessoas sentem-se integradas num determinado processo e sentem que fazem parte, e sentem-se envolvidas e querem até colaborar e ajudar a melhorar. Um dos grandes pontos positivos, claro, é a promoção da melhoria. A maior parte da literatura que fala sobre a questão da autoavaliação vem-nos dizer que, de facto, a autoavaliação é um processo que promove o melhoria. De acordo também com os objetivos, sendo sempre colocados aos processos de autoavaliação. A verdade é que as escolas, na sua maioria, independentemente de serem escolas que têm uma boa classificação de rating, de serem escolas que têm contratos de autonomia, independentemente das suas características, a maior parte das escolas diz que, de facto, a autoavaliação tem incluída a melhoria. Pode não ser explícita, pode não ser aquela melhoria de nós fizemos A, B e C, nós conseguimos alcançar X, Y e Z, mas é uma melhoria que vem de novas práticas, novas formas de trabalhar, novas formas de ver as coisas, e que, bem ou mal, tem ajudado, de facto, a que as escolas se desenvolvam. Talvez até mais, isto é também algo que não estamos nos excedentes, mas que vem dos dados, mais até o olhar externo. No entanto, não é tudo bolas, como nós sabemos, são processos que são complicados, são processos que surgem às vezes do nada, como muitos daqueles que vêm chamar às nossas escolas, e a autorização traz também alguns constrangimentos, algumas coisas menos positivas. Um dos aspectos que é menos positivo é aquele sentimento de insegurança
e de falta de conhecimentos. Ou seja, há uma lacuna muito grande entre aquilo que é pedido às escolas e aos professores e aquilo que elas e eles sabem fazer. Não é que não saibam fazer, para ser sinceros, a todos nós temos uma passação de avaliação. A questão é que os processos de avaliação não são lineares, não são simples de desenvolver. Os professores não são avaliadores, por definição. Torna-se difícil desenvolver um processo institucional. Isto é um constrangimento que é sentido em quase todas as escolas com as quais contactei, estamos a falar de algumas a nível nacional, portanto, não estou a focar apenas no Norte, nem apenas no Centro, mas é nacional. Há uma falta de conhecimento. É um processo que foi imposto e agora faço-me os recursos. É também um processo moroso. Ocupa muito tempo, diz-nos a literatura, leva um sentimento de não conseguimos responder a isso. E, de facto, as escolas dizem mesmo isso. É um processo burocrático. São muitos documentos, é muita análise, é muita hora de estudo. É não só a recolha e a análise dos dados, mas a preparação. Aquela parte que não sabemos o que fazer é procurar, é aprender, só depois aprender o que fazer. E não é assim tão fácil de fazer. E depois existe a prática pedagógica. Onde fica a prática pedagógica quando não nos é dado tempo para fazer estas tarefas burocráticas? E isto é algo que as escolas sentem muito profundamente e que os professores que valorizam o processo de autoavaliação sentem que se está a tornar um bocadinho na sua prática enquanto docentes. Portanto, de uma forma um bocadinho mais resumida, nós temos, de facto, uma inegável concordância entre aquilo que a investigação nos diz fora de Portugal e aquilo que acontece no nosso contexto. É um processo positivo, é um processo que traz às escolas bastantes coisas, permite maior conhecimento e o diagnóstico permite fazer a base da ação. Isto, de facto, são coisas extremamente positivas. No entanto, também temos os constrangimentos. E estes constrangimentos não podem ser ignorados. Não podem ser ignorados por quem está na academia, não podem ser ignorados pelos pais e não podem, sobretudo, ser ignorados pelo tutor. Portanto, eu queria focar agora um bocadinho aqui naquilo que são as necessidades encontradas. Isto porquê? É fácil nós falarmos dos impactos positivos e negativos, mas agora pensar nas necessidades e o que se fazer face a estas necessidades. Como já disse, é claro que a falta de formação que os professores, dos professores, para desenvolverem estes processos. E também a falta dos recursos humanos. O professor não é para o coletor da mulher. E é preciso ter um bocadinho de atenção nisso. As escolas são bombardeadas e nós temos noção disso e as escolas são as primeiras a apontar esse aspecto. Não se estão desresponsabilizadas as suas tarefas, simplesmente sentem que se calhar precisam de um apoio e investir. E aqui o que eu pergunto é o que pode ser feito? O que é que pode ser feito, quer pelas escolas, para tentar minimizar estes seus efeitos, e o que é que pode ser feito para além das escolas? Aqui são apenas algumas ideias que achei que poderiam ser interessantes trazer de algumas boas práticas. Muitas escolas, ou muitas pessoas, apontavam a falta de envolvimento das suas escolas, dos seus colegas naquilo que é o processo. Entretanto, encontrei algumas que arranjaram uma abordagem muito interessante, que era apostar na disseminação e nos espaços de discussão. Ou seja, fazer um esquema direito. Começar mais facilmente ir a todos os sítios, falar, fazer isto num processo partilhado. Porque as pessoas tomaram consciência do processo e, se calhar, na próxima recolha de dados, na próxima recolha de informação, já estavam mais envolvidas. Uma coisa, e isto é extremamente interessante, eu achei, né, foi uma escola que teve uma estratégia de gestão. Desenvolveu uma ação de formação, que seria para a equipa, mas mais do que isso, chamou colegas a assistir. Tem que fazer aqui um processo, não todos os colegas, alguns, se calhar escolhidos, por serem documentos-chave, mas fez disto um processo que era da escola. Isto envolveu de tal forma a comunidade que nesta escola, o processo de autoavaliação, não era o processo de autoavaliação, era uma cultura. E acho que seria uma coisa a pensar para outras escolas que se calhar se debatem com os mesmos problemas. E chamar realmente alguns elementos da comunidade à produção de dados. E quando digo produção de dados, não é só no crescimento de créditos. É fazê-los parte, saber que todos os produtos que já produzem para si, quando nós não temos as atas, não temos os relatórios, como fazendo as atividades dos vários departamentos, e não sentem que aquilo é só mais um papel. Pois não, não é só mais um papel. Só é tanta riqueza de informação, tão grande, que pode ser usado. E é chamar isso, essa mesma riqueza. Não é preciso aumentar a carga de trabalho. É preciso saber usar aquilo que temos e temos tanto. E depois aquela ideia de envolver não só para
prestar a conta, mas para ajudar. As pessoas podem pronunciar, se quiserem, o que pensam, o que acham que está mal, o que acham que melhorar, e como este envolvimento faz com que a autoavaliação se torne uma cultura e não só um processo, só mais um processo. E depois, os cursos, claro, que isto é sempre um bocadinho mais complicado de se fazer, mas havia alguma coisa muito interessante que era, e isto era o discurso do diretor, o processo de autorização é tão central naquele movimento que ele simplesmente dava horas para fazer. E aquelas pessoas daquela equipa tinham aquele horário, estavam ali naquele horário, reúnem, fazem, acontecem, e pronto, e o resto logo se foi. Nem todas as escolas podem fazer isso, nós sabemos, tem a ver com os recursos, tem a ver, muitas vezes, com a questão de terem encontrado autonomia, de terem, mas de qualquer forma, é uma estratégia. E quando algum estabelecimento de parcerias, que às vezes nos parecem um bocadinho difíceis de conseguir, muitas vezes até com instituições de ensino superior, mas que podem ser vantajosas. E agora, sobretudo, e aquilo que acho que é preciso trazer mais à luz e reivindicar, que é o que é que a tutela pode fazer, o que é que quem manda pode fazer, o que é que quem é parceiro pode fazer. Pois bem, as escolas precisam e nós temos meios para fazer, para oferecer. E, entretanto, este é o apoio da consultoria, do estar próximo, do acompanhar, do ser um parceiro, ser um colega, ser um amigo, trabalhar com e não trabalhar sobre, ou trabalhar para, fazer isto em conjunto. É um consultoria externa quando é preciso, é um apoio, é o chamar à participação de coisas que vão sendo feitas. E é, de facto, promover a formação. Seja a formação nos canais normais, seja aquela formação, por exemplo, vamos participar num seminário que é aberto, numa instituição de ensino superior, ou seja aquela ação de formação de um ministério que alguém da tutela disse, ok, vamos fazer, ou mesmo as autarquias. Disseram, ok, vamos fazer qualquer coisa para as nossas escolas. E isto é algo que deixa um bocadinho para a discussão, porque acho que é preciso pensar, ok, nós exigimos às escolas, mas o que é que lhes damos? E é assim. Vamos então agora dar início ao nosso debate. Eu diria que importante duas notas apenas aqui. É que, de facto, a avaliação interna é um processo de aprendizagem construtiva. Só assim é que poderá ser. É coletiva, sim, como foi dito, é também construtiva. Mas não é só um processo para a avaliação interna que tem que ser construtivo e coletivo. Também tem que ser a avaliação externa, também tem que ser construtiva. Porque quando nós estamos na nossa escola, nós temos a nossa camisola e estamos a vestir a nossa camisola. E sabemos muito bem, e vou aqui utilizar mais uma linguagem metafórica, sabemos muito bem qual é o tecido da nossa camisola, as nossas costuras, o que é que nos custa. É um trabalho que nós fazemos na nossa escola coletiva e é uma aprendizagem. E que para nós é extremamente importante o nosso olhar. E também é importante o olhar que vem de fora. O olhar que vem de fora também tem de ser construtivo, também tem de estar em sintonia. É, de facto, necessário aqui o trilho para o caminho, para a formação. E, posto isto, lanço aqui o debate. Estão à vontade. Temos aqui já a doutora Elsa e o doutor Fernando, os nossos colegas, a doutora Elsa do Agrupamento de Escolas de Ribeirão, é a diretora, e o doutor Fernando, que é o diretor do Agrupamento de Escolas de Pedão. Aproveito também para cumprimentar. Boa tarde a todos. E agradecer às duas doutorandas que nos brindaram com estes 15 ou 20 minutos muito agradáveis. Mas fiquei aqui com algumas preocupações. Nós temos muito a trabalhar, sem dúvida, nas escolas relativamente à avaliação interna. E porquê? Eu sei que ela está na lei desde 2002 como obrigatória, mas nós também temos que ter presente, se não fosse a equipa da avaliação externa,
vir pelas escolas, nós ainda não teríamos, provavelmente, percorrido este caminho que tem sido imenso e que ainda estamos no início. E porquê? Porque a visão exterior de dois inspectores e de um perito, nem sempre um académico, a acompanhar, e sei que posso, também tenho uma crítica sempre muito pessoal relativamente a esta equipa, não deixam de ser dois inspectores e um académico, quase por encomenda do Ministério da Educação, mas que sem dúvida tem sido uma grande ajuda para todos nós. Penso que aí todos concordarão comigo. E porquê? Porque as escolas, com os poucos recursos que têm, e com a dificuldade de encontrar professores, porque nós somos professores de História, de Português, de Matemática, de Versículo, encontrar professores que também gostem destas questões, e não chega a gostar, também têm que se dedicar e fazer estudos e fazerem especializações para que possam, sem dúvida, ser uma mais-valia na escola. Porque isto só ler os livros não chega, nós temos que ler, mas temos que estudar e temos que pedir ajuda às universidades. Por isso temos vindo a fazer um trabalho imenso, imenso. Penso que primeiro falo aqui no Conselho, daí a avaliação externa de todos os agrupamentos neste segundo ciclo ser muito boa para todos nós, ao contrário do primeiro ciclo, que estávamos digamos, satisfeitos, bom e alguns já muito bom. Por isso, quero aqui também questionar a Joana, que também conhece, que faz parte desse grupo, mais uma vez partilho estas questões contigo, do que é que está a acontecer no Conselho de Famalicão. Sei que vocês também têm várias escolas, umas com contrato de autonomia e outras sem contrato de autonomia, relativamente às equipas de avaliação interna. Se vocês que são elementos, e a outra doutoranda, a Carla Figueiredo, que está mais ligada ao Distrito do Porto, e a Joana ao Distrito de Braga, se têm a percepção de que as escolas já fazem um trabalho acrescido, um bom trabalho, digamos assim, com professores capacitados no âmbito da avaliação interna. Era só isto que eu queria saber para conhecer a vossa perspectiva e os vossos. Muito obrigado. Quero cumprimentar antes de mais as duas conferencistas que realmente nos proporcionaram um momento importante para a reflexão, tanto para a doutora Joana como para a doutora Carla. E eu queria, neste contexto em que estamos, penso que é importante também trazermos aqui a nossa visão e as nossas práticas da avaliação das escolas, até para poderem ser comparadas, eventualmente comentadas, porque estudo estas coisas e que se dedica à investigação destas matérias. E, portanto, nós, no agrupamento de escolas de futebol, o entendimento que fazemos e a percepção que temos da autoavaliação da escola, em primeiro lugar, é um fator importante para valorizar, ou melhor, o processo de autoavaliação da escola representa para nós um fator de valorização da imagem da escola. E, por isso, apostamos numa profissionalização da equipa de autoavaliação. Profissionalização que passa por dotar a equipa de autoavaliação, os seus elementos, principalmente aqueles que emergem do corpo docente da escola, com horas próprias para se dedicarem às tarefas do processo de autoavaliação. E para nós não é suficiente realmente os professores que fazem parte da equipa de autoavaliação, e ela não é só constituída por docentes, também é constituída por funcionários, por alunos e por encarregados de educação, mas os docentes são efetivamente o núcleo duro da equipa de autoavaliação, representam efetivamente os diversos departamentos e as diversas estruturas de orientação, de supervisão e de estrutura de orientação pedagógica da escola. E, portanto, tem muito que fazer, como devem imaginar, em termos da sua atividade pedagógica e da docência a que também se dedicam. E, portanto, acrescendo a esse trabalho da docência e do trabalho pedagógico, esta nova tarefa de se dedicarem à valorização da escola através do processo de autoavaliação, para nós, direção, foi importante e estrategicamente fundamental dotá-los de horas próprias para poderem fazer esse trabalho. Está aqui comigo hoje também convite
do meu colega Jorge Maciel, porque muito agradecemos o convite para estarmos hoje presentes, mas está connosco também o nosso coordenador da equipa de autoavaliação, a quem eu também desde já desafio aí para trás para também se pronunciar e dar a sua palavra de viva voz, que é a nossa experiência, mas, efetivamente, eles têm, efetivamente, essas horas para que se possam dedicar. E porquê? E porquê? Porque para nós é fundamental uma questão que é essencial, uma questão estratégica determinante. Nós temos que apostar na valorização e na qualidade da prestação do nosso serviço educativo. Ante-se por ansiedade, faça-se o que se fizer, legisle-se aquilo que se quiser legislar, a escola só tem capacidade de se sustentar, de se afirmar e de sobreviver à custa e se for capaz de apresentar um serviço educativo de excelência à comunidade educativa que é servir. E isso começa-se a construir com um processo excelente de autoavaliação. E é por aí que realmente nós vamos fazendo o nosso caminho. Depois, apostamos também na formação dos docentes e dos elementos em geral da equipa de autoavaliação. E aqui rendo homenagem, por um lado, à equipa do Instituto de Educação da Universidade do Minho, a equipa que é integrada pela própria doutora Joana, sob a coordenação do seu professor Dr. José Augusto Pacheco, que dedicou ao nosso agrupamento e no contexto dos contratos que temos com a Universidade em termos de prestação de formação ao nosso corpo docente e à nossa instituição educativa, uma oficina de formação de 50 horas para que realmente os elementos da equipa de autoavaliação todos, aqui já não são os docentes, mas os funcionários também, ou melhor, os trabalhadores não docentes, como eu fui chamados, os encarregados de educação, pudessem efetivamente perceber o que é que se pretende, como aquilo que há bocadinho, muito resumidamente, foi aqui trazido pelos dois conferencistas de uma maneira simples, mas bastante elucidativa, o que é que são os objetivos, o que é que se pretende com uma autoavaliação a sério feita na escola. Isso foi tratado, efetivamente, numa oficina que a própria Dra. Joana também teve oportunidade senhora, de realizar. Senhora diretora, eu queria fazer um apelo à sua capacidade de síntese. Vai ter mesmo de colocar a questão, está bem? Pronto. Porque senão depois os outros não o podem fazer. E, portanto, pronto, a questão que eu deixo para já, não é? A questão que eu deixo para já é o pedido de comentar, saber se, portanto, dentro destes parâmetros e destas balizas, nós estamos aí para o caminho certo, porque em determinada altura também tivemos a noção que não estávamos a trilhar o caminho certo no processo de autoavaliação, quisemos fazer uma correção na trajetória desse caminho e, verdadeiramente, portanto, por estas decisões estratégicas e por estas novas janelas de oportunidade, saber se é por aqui que passa o caminho, se esgota aqui ou se realmente ainda podemos ir mais um dia ou outro. É isso que eu queria então deixar à consideração. Será que é então aqui o caminho e passo então agora a palavra e depois mais duas poucas questões? Ora, em relação à primeira questão colocada pela diretora Elsa, como é que estamos aqui no município? Nós neste momento estamos a acompanhar uma escola, um acompanhamento de escolas de nome. Temos mais dados sobre esse agrupamento, não propriamente sobre o município, aliás, tu terás mais dados do que eu sobre o município em que estamos. Portanto, o que eu considero, de uma maneira geral, também com base naquilo que a Carla veio aqui trazer e daquilo que temos vindo a analisar na investigação a nível nacional, é que, de facto, há uma necessidade muito grande de continuação da equipa de autoavaliação e dos elementos da restante comunidade. Portanto, não pode ficar apenas para a equipa de autoavaliação esta necessidade de conhecer o que é que é a autoavaliação. Tem que ser uma necessidade sentida por todos. Porque só assim é que poderá nascer uma verdadeira autoavaliação. A autoavaliação começa quando é sentida por todos, quando nasce do próprio agrupamento. E é analisada sobre olhares internos e sobre olhares externos. E, portanto, acho que este, se calhar, é o ponto mais necessário neste momento para as nossas escolas. Em relação ao Sr. Diretor
Fernando Dome. De facto, nós temos feito um trabalho com a escola de escolas de Dome. Tem a equipa de autoavaliação da escola de Dome tem vindo a desenvolver um trabalho excelente nesta matéria. Foram capazes de agregar esforços, foram capazes de analisar o que é a própria instituição e de perceber quais são as suas necessidades e traçar um caminho, porque nós não podemos só perceber quais são as necessidades e como, porque senão estamos a cair na definição clássica da avaliação. Chegamos a uma conclusão e não há uma continuidade. Tem que haver uma melhoria, lá está, porque as melhorias são um excelente instrumento para fazer. Se esta equipa trabalhou bem, foi porque de facto a direção organizou recursos para isso, não é? E nós sabemos que é muito difícil organizar e criar recursos para isso, mas também sabemos que eles são importantes, que sem eles nós não conseguimos chegar a lado nenhum. E portanto, esta questão da profissionalização da equipa de autoavaliação, esta questão das horas, do crédito horário, de dar horas aos elementos da equipa para poderem debater, analisar, recolher dados e analisá-los, porque é uma tarefa densa, complicada e que leva muito tempo, é portanto muito importante. E também quero aqui, se calhar, também já vimos isso com o estudo da Carla, e se calhar passo então a palavra, a questão da parceria com o ensino superior é muito importante. O que é que eu poderia dizer? O meu raciocínio vai muito ao encontro daquilo que a Joana já disse. Pensando um bocadinho naquilo que foi a questão da doutora Elsa, naquilo que é a minha experiência com escolas no Distrito de Porto, há um caminho que já foi muito, muito, muito batalhado, muito trilhado com as escolas. Há sobretudo, e pelo menos daquelas que eu tenho contato direto enquanto formadora, há vontade. Há muita vontade de fazer muito, e de fazer diferente, e de fazer muito. Aquilo que falta, e voltamos a bater o mesmo, é que falta o saber como fazer. E é por isso que, se calhar, a autoavaliação ainda não é, ou ainda não conseguiu alcançar aquilo que é necessário. Não é por falta de esforço, é às vezes por falta de ver o caminho. E aí, como já estava a dizer, de facto, esta parceria com as instituições de ensino superior é extremamente importante. Porque não é um olhar que vem julgar, mas é um olhar que vem apoiar. E nesse sentido, sim, mas de facto, acho que de há uns tempos para cá, de uns anos para cá, as escolas, pelo menos do Distrito de Porto, com que eu contatando, tenho já trilhado um caminho muito interessante e muito importante. Relativamente à questão do Dr. Fernando, eu de facto não conheço a realidade do agrupamento, mas pelo que a Joana disse, de facto é extremamente interessante, e é bom saber que há cada vez mais nestas escolas que se esforçam e que querem. Disse há pouco uma coisa que é: será que o caminho se esgota aqui ou dentro de mais longe? Eu acho que isso é impossível de mais longe. A questão é: vai haver um ponto em que a parceria vai deixar de ser necessária. Porque aí a escola ou as instituições começam a caminhar pelos próprios pés. E aí sim vão poder voltar. Algumas questões, estamos abertos, acho que o tema é importantíssimo mesmo. Está ali mais uma questão. Não se importa, identifica-se, porque eu daqui não estou a ver. Quem é? Professor António, sou coordenador da equipa de autoavaliação do AERDOM, não é? Como foi frisado anteriormente. E eu só queria deixar só, não mais do que questão, mas. Também não percebo. Mais do que questão, eu gostava de deixar algumas ideias para os colegas, que somos colegas todos os professores também, não é? Mas nós excelentíssimos. Oh, António, desculpa lá, mas para nós é importante por causa da gravação. O que eu queria só deixar como ponto de reflexão é desta importância de dar importância à equipa de autoavaliação. E nesse aspecto nós sentimos-nos acolhidos pela direção, pelo órgão de gestão, e dizer também que esta carga horária que nos foi atribuída, o nosso trabalho, o nosso esforço vai muito além desta carga horária atribuída, não é? Portanto, passa também por um trabalho colaborativo, de muita vontade de ajudar a escola, e em que muitos de nós já temos
vários anos de contrato com a escola. Queria só também deixar também a extrema importância deste protocolo que se faz com as instituições superiores, porque eu queria esclarecer um ponto que não foi referido. Eles não, neste caso, a instituição superior não interfere rigorosamente nada no caminho em que nós, enquanto equipa de autoavaliação, queremos percorrer e achamos que é melhor para a nossa escola. São realmente pontos de equilíbrio que nos ajudam, não é, em determinadas partes essenciais, e nesse aspecto foi um trabalho extremamente positivo e produtivo. Estamos à espera ainda de algumas conclusões. Queria só deixar também uma questão, se não existisse enquadramento legal, será que as escolas tinham, os seus diretores, a escola, teriam esta vontade de criar as equipas de autoavaliação, criar esta vontade de se autoavaliar? Deixo esta questão em aberto. Muito obrigado. Mais uma questão. Aqui a doutora Carla à frente, da nossa escola. Muito boa tarde. A minha questão prende-se com a minha experiência, está ligada à minha experiência, que eu fui a coordenadora da primeira equipa de autoavaliação deste agrupamento no ano letivo 2004-2005. E deixem-me dizer-vos que o caminho que foi feito dessa experimentação, que não foi mais do que isso, nessa altura, é fantástico. O que eu vejo agora fazer-se não tem nada a ver com aquilo que na altura foi. E, portanto, deixem-me dizer-vos que estamos noutro século, noutro mundo, noutra guerra. No entanto, e porque também já tive experiência de andar a partir a pedra e perceber o que é que vamos avaliar, porque começámos por aí, o que é que vamos avaliar? Na altura não se falava, pelo menos começava-se a falar de autoavaliação. A minha questão é um bocadinho subversiva, porque prende-se com a ideia de que fará sentido articular o processo de autoavaliação que se pressupõe que seja interno e gerado internamente. Será que faz sentido articulá-lo com os modelos de avaliação externa que temos neste momento? Isto porque, ou acabamos de ouvir alguns colegas e as nossas postantes também, falarem dos recursos da dificuldade que temos nos recursos, na produção de materiais, na apresentação de resultados. Portanto, as pessoas estão a trabalhar, estão a avaliar o trabalho que está a ser realizado nas escolas, e a minha pergunta é, apesar dessa natureza interna da autoavaliação, fazia sentido haver uma articulação com a avaliação externa? Ou seja, mais uma vez, obrigada pelas duas questões. Começando pela primeira questão do professor António, sobre se não existisse lei haveria vontade, é uma das questões que eu coloco às escolas com quem trabalho na minha investigação. Isto porque, de facto, a autoavaliação está legislada desde 2002, o que não quer dizer que ela seja feita desde 2002. E como nos disseram há pouco, se calhar se não houvesse a avaliação externa, também não tinha começado, não é? A questão é, se calhar havia vontade, se calhar havia uma forma de olhar às escolas, se calhar já teriam começado a fazer algo de género, já teriam olhado, mas para os aspectos que sobressaíam como mais problemáticos, mas se calhar não havia esta instituição da autoavaliação como processo. E isso, de facto, pelo menos no nosso contexto nacional, teve que ser um bocadinho forçado. Não necessariamente, o forçado aqui não parece uma coisa negativa, porque as escolas depois perceberam a necessidade de fazer e assumiram isto como processo seu. Mas claro, se não tivesse havido isto, não havia autoavaliação, pelo menos não aquela que nós conhecemos hoje e que nós hoje temos vindo a debater. E em relação à questão da doutora Carla, se fará sentido articular os dois tipos de avaliação? Assim, na minha perspectiva faz sentido. Não necessariamente com uma forma de avaliação externa que estava a ser praticada nos tempos mais recentes, muito focada em determinados aspectos, nomeadamente os resultados escolares, mas acho que faz sentido aliar aquilo com o olhar interno com o olhar externo, porque
um e outro complementam-se. Aquilo que o externo vê, às vezes é algo que o interno, que está tão dentro dos outros assuntos, nem repara. Mas também não vê tudo, porque nem tem tempo de ver. Então é importante que o interno vá alimentar essas pequenas falhas, essas pequenas lacunas, e que se alimente também daquela percepção que o externo viu e que nós, porque estamos cá dentro, não vimos. Isso faz algum sentido. O que é preciso pensar é se estamos a desenvolver o mesmo tipo de avaliação ou com os mesmos objetivos. Isso é uma discussão que ultrapassa, se calhar, nós, aqui. Em relação à primeira questão do professor António Pedon, e deixa-me aproveitar só para clarificar um pouco esta formação que temos vindo a desenvolver com o agrupamento em Pedon. De facto, nós não temos um modelo, não vamos às escolas com o objetivo de definir a estratégia que elas vão utilizar, porque estaríamos a incorrer um erro gravíssimo. O objetivo da autoavaliação de escolas é perceber e analisar a escola, não é um modelo externo que vai dizer como é que aquela escola pode ou não ser analisada. Portanto, tem que haver uma distinção, e aqui aproveito para responder à sua pergunta também, uma distinção entre aquilo que é pedido na avaliação externa de escolas e aquilo que é a autoavaliação da escola. Articular, sim, mas copiar, não. Esta é aquilo que eu considero, e é isto que vem sido demonstrado nos estudos que temos vindo a desenvolver. Portanto, cada agrupamento, cada escola tem que desenvolver o seu próprio plano de autoavaliação. Convém olhar para um olhar externo, como é óbvio, convém perceber quais são os pontos fracos, quais são os pontos de melhoria, de que forma é que nós podemos sustentabilizar estes pontos bons, estes pontos positivos, e melhorar aqueles que estão um pouco mais aquém, mas com a alma da própria escola, com aquilo que a escola é, com os seus recursos, com as necessidades que os alunos, os encarregados de educação, que os não docentes, que os docentes, que a direção sente. Portanto, ouvir a comunidade educativa e também os parceiros, o município, toda a comunidade envolvente de uma escola. E, portanto, acho que esta é uma pergunta usual, esta relação. Qual é a relação entre a avaliação externa de escolas e a autoavaliação? Será que uma deve ser... Nós devemos olhar para a autoavaliação externa de escolas e quase fazer copy-paste para o nosso plano de autoavaliação? Há escolas que de facto fazem, mas parece-me que é um pouco redutor. Devemos perceber de facto quais são as análises, o que é que nós queremos da nossa própria escola. Muito obrigada. E então agora, posto isto, acho que este painel está encerrado. Mais uma vez agradeço. Olá, como se chama? Chamo-me João Costa. O que veio cá fazer? Eu vim cá visitar várias escolas aqui de Famalicão. Comecei aqui pela vossa escola. Estive aqui a ouvir alguns professores a falar sobre como os professores trabalham em conjunto para fazer a sua avaliação interna da escola e para terem uma escola cada vez melhor. O que mais gostou? O que eu mais gostei foi desta jornalista que me está a entrevistar. Obrigada.
Olá, como se chama? Antónia Mameda. O que veio cá fazer? Eu vim ao 6º fórum organizado aqui na escola. O que mais gostou? Gostei de ouvir as nossas palestrantes. O que estão a fazer estas crianças aqui do Infantar? Estes meninos hoje estão a divulgar o projeto deles, que é um projeto sobre o empreendedorismo. E hoje vêm oferecer bolichinhas e limonada, que foi uma ideia que eles tiveram, para angariar verba, para comprar uma máquina de costura. Queres perguntar a eles o que é ser empreendedor? Pode ser. Ora, pergunta. O que é ser empreendedor? É ter ideias, saber ouvir, escutar, saber ideias e depois as ideias em prática. A Francisca, não contamos partilhar as ideias. Eu já estava a contar isso. Obrigada. Olá, como se chama? Agostinho. Agostinho Mato. O que veio cá fazer? Sou funcionário aqui na escola, estou a participar no fórum. O que mais gostou? Estou a gostar de tudo. Obrigada. Olá, como se chama? Boa tarde. Boa tarde, eu chamo Carlos e sou professor de português aqui nesta escola. Por que veio cá? Olha, vim assistir a este fórum, que acho que é interessante para toda a comunidade daqui desta escola, não é? O que mais gostou? Gostei muito das intervenções, das várias intervenções e principalmente da intervenção do Sr. Secretário de Estado, que falou na questão dos rankings, que as escolas não se podem avaliar pelos rankings, mas sim pelo projeto que têm. Obrigada. Olá, como se chama? Leonel Rocha, vereador da Educação da Câmara de Famalicão. Por que veio cá? Vim cá desde logo porque fui convidado para vir cá, mas vim cá porque o tema sobre a avaliação das escolas me interessa muito, porque a avaliação das escolas, a avaliação interna das escolas, sendo bem feita, beneficia muito a qualidade das escolas. E com a qualidade das escolas a beneficiar, todo o concelho sai beneficiado. O que mais gostou? Olha, gostei da forma como a escola tem isto organizado, gostei do debate, gostei das ideias que aqui estão a ser debatidas e, portanto, acho que está a ser uma grande iniciativa. Obrigada. Olá, como se chama? Boa tarde, Irmã da Ribeiro. Por que veio cá? Porque sou professora deste agrupamento e o tema é extremamente importante. Nós temos hoje em dia que pensar no que estamos a fazer e como o fazemos e de que forma temos que avaliar o que fazemos. O que mais gostou? A intervenção das duas oradoras foi extremamente interessante e penso que o debate pós a apresentação foi também muito interessante. Obrigada. Olá, como se chama? Joaquina Salgado. O que veio cá fazer? Vim cá participar no encontro sobre a avaliação interna, ou na palestra sobre a avaliação interna. O que mais gostou? Do debate. Obrigada. Olá, como se chama? Boa tarde. Eu penso que tu já sabes o meu nome. Jones Maciel, eu sou o diretor do agrupamento. O que veio cá fazer? Nós estamos aqui hoje numa tarde de trabalho e, tal como vocês estão a trabalhar, não é? Numa missão diferente, a fazer a reportagem deste encontro, mas nós estamos aqui a refletir sobre o funcionamento da nossa escola. Professores, pais, alunos, encarregados de educação, o pessoal não docente, os nossos parceiros, nossos amigos de outras escolas, todos aqui a pensar, neste caso concreto, sobre a temática da avaliação interna, isto é, sobre como é que a escola olha para si própria, analisa o seu trabalho, vê as suas práticas e procura melhorar. O que mais gostou?
Acho que tem sido muito proveitoso, nós ainda vamos continuar os trabalhos, agora com a apresentação daquilo que nós consideramos serem boas práticas do agrupamento, apenas situações exemplares, porque muitas outras coisas haveria a apresentar e não podemos estar aqui um mês a falar sobre o nosso trabalho, mas selecionamos, no caso, três aspectos para partilhar com toda a comunidade e com as restantes escolas do concelho, mas gostei muito de ouvir as nossas especialistas aqui apresentar este contexto legal que determina a avaliação interna, bem como as experiências que elas colhem de outras escolas, mostrando as dificuldades existentes e que os professores vão sentindo com este trabalho e como é que outras escolas superaram essas mesmas dificuldades. Portanto, é isto que eu de facto estou a gostar. Obrigada. Portanto, nós vamos ter agora um painel, como eu disse, em que vamos apresentar algumas das práticas de avaliação interna do nosso equipamento. Obviamente que não é este o trabalho único, e vão perceber isso da comunicação da doutora Conceição, mas é um apontamento e quisemos deliberadamente dar destaque não à monitorização dos resultados, mas, embora isso seja muito importante e nós estejamos a trabalhar afincadamente nessa área, também vamos saber isso, mas consideramos que há muitas outras áreas a explorar no âmbito da avaliação interna. Passo de imediato a palavra à doutora Adelaide Dias. Boa tarde a todos. Antes de mais, um agradecimento especial à pessoa do professor Jonas e a toda a equipa aqui do agrupamento de escolas de Gondifelos. Depois, antes de começar, só queria fazer uma pequena contextualização acerca de todo o trabalho que tem sido desenvolvido aqui neste agrupamento. Desde 2006-2007, que de uma forma geral já tenho vindo a trabalhar com o agrupamento de escolas de Gondifelos, nos tempos do Observatório da Melhoria e Eficácia da Escola, em que lançámos o desafio a todas as escolas aqui do concelho de criarem os seus planos de melhoria, de definirem, ou que sejam definidos a partir do diagnóstico de necessidades, e para isso muitos questionários foram preenchidos, muitas informações foram recolhidas, muitos dados foram trabalhados e analisados. Ao longo deste tempo, todas as equipas foram desenvolvendo os seus recursos, as suas, dentro das suas características, e aqui chegamos ao momento em que estamos realmente aqui no Departamento de Escolas de Gondifelos com uma prática ao nível da avaliação interna, que este ano, de facto, lançou o desafio de todos os departamentos, ou colher as informações de todos os departamentos, de forma a finalmente trabalhar-se ou intencionalizar-se o trabalho colaborativo que de facto é necessário e é uma mais-valia para o agrupamento. Este trabalho será hoje, o tema deste fórum é, no fundo, a apresentação do trabalho que tem sido desenvolvido este ano e pelo acompanhamento que tenho feito, quer com a equipa de avaliação interna, quer com os diferentes departamentos, o resultado é mais do que positivo. Não tanto, não, e como estava a dizer o professor Jonas, a intencionalidade não são os resultados académicos, embora também estejam a ser trabalhados, mas sim procurar-se, e a melhoria e a eficácia da escola não é apenas analisar uma escola tendo por base os seus resultados académicos, mas todos os resultados que a escola, que os diferentes departamentos vão produzindo. Sejam eles sociais, sejam eles comportamentais, e como aliás todas as equipas aqui no concelho também têm vindo a desenvolver. Para além destes planos de melhoria e eficácia de cada agrupamento, aqui uma palavra especial para o nosso plano municipal de melhoria e eficácia da escola, que não existiria se não fosse de facto o trabalho que é desenvolvido continuamente com todas as equipas de avaliação interna. Esse plano municipal surge precisamente
com base no diagnóstico e na identificação das prioridades estratégicas de cada agrupamento. E depois são definidas então estratégias e estratégias que são trabalhadas com cada uma das equipas de forma a atingir os objetivos que são necessários para cada um dos agrupamentos. Pois por isto vou então começar por apresentar este painel sobre as práticas de monitorização e avaliação interna e a primeira pessoa bem conhecida aqui do agrupamento é a professora Conceição, que me pediu especificamente para dizer que, para além de todas as funções e papéis que assumo aqui no agrupamento, o mais especial e aquele que é essencial é o ser professor. A professora Maria da Conceição é professora de História, pertence ao quadro de escolas do agrupamento e leciona a disciplina de Português e História aqui no agrupamento. E para além de ser professora, é também a coordenadora da equipa de avaliação interna do agrupamento há 3 anos. Muito boa tarde a todos. A minha comunicação centra-se no trabalho da avaliação interna que se encontra a ser desenvolvido no agrupamento. É uma apresentação sumária, porque é apenas uma partilha. Começo por falar sobre a constituição da nossa equipa de avaliação interna. É uma equipa sediada no Conselho Geral e, por isso, ela comporta representantes de pessoal docente, não docente, dos pais encarregados de educação e um parceiro educativo. Trabalhamos em articulação, por um lado com a direção e também com a autarquia. Nas muitas das nossas reuniões, nós contamos com a presença e o forte apoio do nosso diretor e também temos sempre o olhar científico e atento da doutora Adelaide Dias. Esta articulação, para nós, faz todo sentido, pois o nosso plano de melhoria, logicamente que está intimamente associado ao plano de melhoria da escola, ao plano de melhoria e eficácia da autarquia, está de acordo com o que se encontra explanado nos nossos documentos orientadores, quer no projeto educativo, quer no nosso contrato de autonomia. E esta equipa, desde o início, decidiu que não ia apenas elaborar um relatório para dar cumprimento a uma disposição, mas que, depois de termos identificado os pontos débeis do agrupamento, as fragilidades do agrupamento, gostaríamos que, com esta articulação, que se passasse em pouco tempo, um curto espaço de tempo, para o patamar das ações de melhoria, das ações educativas. No ano letivo anterior, esta equipa baseou-se no trabalho de avaliação produzido pelos diferentes serviços de estruturas pedagógicas do agrupamento, analisando todos os relatórios, todas as reflexões, valorizando alguns dados que incorporamos no relatório de avaliação interna que foi apresentado em julho, no Conselho Geral de julho do ano letivo anterior. Mas também sentimos a necessidade de aplicar os inquéritos de satisfação aos diferentes elementos da comunidade educativa. Na aplicação destes inquéritos de satisfação, também contamos com o apoio da doutora Adelaide. Todos os dados foram recolhidos, foram tratados e as conclusões também ficaram incorporadas no relatório da avaliação interna. Posso dizer-vos que todos os elementos da comunidade educativa têm uma visão positiva do nosso agrupamento, muito positiva do nosso agrupamento, em todas as suas dimensões. Também fizemos um trabalho específico de acompanhamento dos projetos de literacia da leitura e da escrita em desenvolvimento no agrupamento, dada a transversalidade, dada a importância que estas áreas têm nas aprendizagens dos nossos alunos, no sucesso dos nossos alunos. Elencamos todos os projetos de literacia da leitura e da escrita em desenvolvimento do agrupamento e selecionamos o projeto de famílias leitoras com raiz no pré-escolar, dada, logicamente, também a importância do pré-escolar na formação dos alunos. E acompanhamos este projeto através da metodologia do Focus Group. O Focus Group contou com elementos da avaliação interna, da direção, com os representantes dos autores do projeto
e também com os elementos, do Observatório de Melhoria e Eficácia da Escola. Para além de, no ano letivo anterior, termos identificado os pontos fortes, os pontos singulares identificativos do nosso agrupamento, detectamos áreas de melhoria. E as áreas de melhoria, elenco apenas algumas. Reforçar e alargar a outros ciclos os projetos de literacia da leitura e da escrita, reforçar a articulação vertical e o trabalho em equipa, aumentar a qualidade da participação e envolvimento dos pais encarregados de educação, consciencializando-os para a importância da vida escolar dos seus educandos, criar mecanismos de monitorização da participação dos encarregados de educação nas atividades por eles promovidas, intencionalizar as estratégias de melhoria implementadas pela escola, sentimos que era necessário, junto dos alunos do terceiro ciclo, e clarificar, junto dos encarregados de educação, a intencionalidade de algumas ações educativas. Para vos dizer que é convicção desta equipa que a avaliação interna da escola permite a reflexão sobre os seus processos educativos, essencialmente sobre os seus processos educativos, numa busca incessante pela melhoria contínua da qualidade e do sucesso escolar. Visa, através da monitorização e da construção de instrumentos de avaliação, produzir conhecimentos que levem a escola a encontrar caminhos para alcançar as suas metas e cumprir com sucesso a sua missão. No nosso agrupamento, a missão é a formação integral do aluno, é o nosso paradigma. Logicamente que também temos um olhar especial ao sucesso académico, à avaliação do sucesso académico. Através de instrumentos internos, o agrupamento já tinha uma prática consolidada de análise destes resultados, através de uma avaliação interna a cada período, e também através da avaliação externa, comparando os nossos resultados com os resultados do país e com a própria evolução da escola. Fazendo assim uma análise evolutiva dos dados do sucesso alcançados pelos nossos alunos, comparativamente com os objetivos a que nos propusemos no nosso contrato de autonomia. Aproveito esta oportunidade para dizer que é com satisfação que concluímos, através da análise destes resultados, que este agrupamento está num bom caminho neste domínio, pois tem apresentado uma evolução bastante positiva pelos resultados alcançados. E este ano letivo, aderimos ao programa PASA, Programa de Apoio à Avaliação do Sucesso Académico. Isto implicou que aqui no agrupamento fosse criada uma equipa, que esta equipa fizesse formação. Portanto, o que nós estamos a fazer é na mesma análise do sucesso académico, através de uma outra metodologia, tendo em atenção, essencialmente, os critérios de eficácia e da avaliação interna logicamente, que construímos o nosso referencial de acordo com os documentos orientadores do agrupamento e de acordo com a investigação em curso. Como está no diapositivo, portanto, há desta forma, através dos vários instrumentos de monitorização, a primeira fase é a tomada de conhecimento da realidade do sucesso atingido pelos nossos alunos, mas os docentes apresentam sugestões de melhoria, sugestões de reforço que realmente conduzam ao melhoramento das aprendizagens e, portanto, ao sucesso dos nossos alunos. Também, como já foi afirmado pelo nosso diretor, este agrupamento localiza-se num meio sociocultural desfavorecido e, por isso, é indispensável que os professores apliquem, pensem, repensem estratégias de renovadas estratégias de melhoria e de apoio para ajudarmos os nossos alunos. E eu gostaria aqui também de deixar uma palavra de apreço pelo trabalho desenvolvido pelos professores deste agrupamento. Como tivemos uma boa experiência com o acompanhamento do projeto de Famílias Leitoras, este ano letivo decidimos privilegiar o processo de monitorização de projetos
usando então como metodologia aquela que foi aplicada ao projeto de Famílias Leitoras. E lançamos este desafio aos departamentos e outras estruturas educativas. O desafio foi que selecionassem um projeto que fosse de encontro às áreas de melhoria e que seguissem nesta monitorização a seguinte metodologia: que fossem identificadas os objetivos do projeto, as questões de análise, que se pensassem nos vários instrumentos de avaliação relativamente a cada objetivo e a cada questão de análise, e que se pensasse também na calendarização da aplicação dos instrumentos de avaliação e, logicamente, também na calendarização da monitorização da evolução dos resultados. E ficámos muito satisfeitos, porque todos os departamentos e outras estruturas educativas aceitaram este desafio. E como no outro dia dizia numa das nossas reuniões a doutora Adelaide, estes departamentos estão a funcionar como se fossem umas mini-equipas de avaliação interna, logicamente, com todo o apoio da Comissão de Coordenação da Avaliação Interna. E que projetos estão a ser monitorizados no nosso agrupamento? No pré-escolar, Famílias Leitoras, indo de encontro à área de melhoria e desenvolvimento de competências de leitura e escrita. O primeiro ciclo selecionou o projeto Ler a Aprender, de acordo com a área de melhoria, aumentar a qualidade da participação e envolvimento dos pais. O Departamento de Línguas decidiu monitorizar o concurso de leitura expressiva, indo de encontro a alargar a outros ciclos a literacia da leitura e da escrita. O Departamento de Ciências Sociais e Humanas selecionou o projeto Viagens no Tempo e no Espaço. E este projeto vai mesmo de encontro à formação integral dos nossos alunos. O Departamento de Ciências Exatas e Experimentais, o seu projeto, o projeto que está a ser monitorizado, intitula-se Vamos Trabalhar em Equipa, indo de encontro à área de melhoria, reforçar a articulação vertical e o trabalho em equipa. O Departamento de Expressões, os pais vêm à escola. Para aumentar a qualidade da participação e envolvimento dos encarregados de educação e, ao mesmo tempo, clarificar a intencionalidade de algumas ações educativas. Mas outras estruturas educativas também responderam a este desafio. A Biblioteca Escolar, com o projeto A Biblioteca Fora de Portas, monitorizando as atividades da Escola a Ler e as Maletas Viajantes, indo de encontro então também à área de melhoria, reforçar e alargar a outros ciclos os projetos de literacia da leitura e da escrita. O nosso SPO, o projeto Eu e a Inteligência Emocional, para tratar questões da ansiedade junto dos nossos alunos do 9º ano de escolaridade. Portanto, indo de encontro à área de melhoria, intencionalizar as estratégias de melhoria implementadas pela escola junto dos alunos do 3º ciclo. E a nossa sala mães, o programa de promoção de competências de estudo, para aumentar também, através deste projeto, a qualidade da participação e envolvimento dos pais encarregados de educação. No segundo período letivo, eu e a doutora Adelaide estivemos nas reuniões de departamento para que a cada projeto fosse feita uma análise SWOT, de modo a identificarmos os fatores facilitadores e dificultadores que interferem com o projeto, de modo a identificarmos as forças, fraquezas, oportunidades e ameaças. Foi um espaço de reflexão e de análise. E também, nas últimas reuniões do departamento, pedimos para que fosse feito o ponto de situação de cada projeto. Foram assim revistas as questões em análise, foram já registados os instrumentos de avaliação aplicados e aqueles que ainda vão ser aplicados, foram também já registados os resultados já alcançados com a dinamização destes projetos e aqueles que ainda se prevêem alcançar até ao final do ano letivo. E antes de passarmos para estas palavras de Santos Guerra, que eu escolhi porque achei que eram a propósito
deste nosso encontro. Dizemos também que já temos pensado num outro trabalho ainda para aplicar neste final do ano letivo. Um trabalho que se prende com as questões do envolvimento escolar dos nossos alunos, não só o envolvimento cognitivo, mas também o seu envolvimento psicológico. Um trabalho onde vamos aplicar aos alunos do 4º, 5º e 7º anos de escolaridade inquéritos e depois faremos, faremos a respectiva análise dos dados recolhidos. Pretendemos criar bases de dados dos nossos alunos para depois os podermos acompanhar. E então deixo-vos com estas palavras de Santos Guerra: as escolas não mudam por decreto, as escolas mudam pelas avaliações partilhadas do que fazem em confronto com o que querem atingir. Por isso, eu estou aqui hoje a partilhar convosco o trabalho realizado, desenvolvido pela nossa equipa de avaliação interna. Muito obrigada pela vossa atenção. E a próxima comunicação é pela professora Cristina Ferreira, que é coordenadora do Departamento de Expressões e vem nos apresentar, então, o que está a ser trabalhado ao nível da monitorização do projeto que foi selecionado por este departamento, Os Pais Vêm à Escola. A professora Cristina é licenciada em Desporto e Educação Física e tem uma especialização em Reeducação e Reabilitação. Exerce aqui no agrupamento os cargos do coordenador do Departamento de Expressões e também do diretor de direção de turma. Olá, então, boa tarde. Em nome do Departamento de Expressões, eu venho apresentar o projeto Os Pais Vêm à Escola. Este projeto, como já disse a professora Conceição, está inserido ou vai de encontro ao plano de melhoria respeito àquelas duas áreas. Aumentar a qualidade da participação em movimento dos encarregados de educação. E clarificar junto dos encarregados de educação a intencionalidade de algumas ações educativas. Então, neste sentido, nós definimos alguns objetivos para este projeto, que têm a, portanto, promover atividades em que os pais e os encarregados de educação pudessem participar. Promover atividades conjuntas entre os encarregados de educação e os alunos, melhorar a qualidade da participação dos encarregados de educação nas atividades, aumentar o número de encarregados de educação a participar na escola e o seu envolvimento, e consciencializar os encarregados de educação de que essa participação tem reflexos positivos ao nível dos resultados escolares dos seus alunos. Antes de passar a este slide, eu só queria referir que os encarregados de educação vieram à escola e participaram de duas formas. De uma forma como observadores do trabalho dos alunos que realizaram, dos seus próprios filhos, ouvintes também de palestras, e participaram também de uma forma ativa, intervenientes na execução das atividades. As atividades foram algumas promovidas pelo Departamento de Expressões, e outras que foram aproveitadas pelos outros professores de outros departamentos e de outras estruturas da escola. E, portanto, são estas que constam aqui. Começámos em novembro, tivemos a possibilidade de participar e de incentivar a família a participar no Ecoescolas. O Ecoescolas, portanto, é da responsabilidade da direção e é dinamizado pela professora Edmunda Ribeiro, da Físico-Química do 3º ciclo. A festa de Natal e a inauguração do presépio da escola é uma atividade promovida pelo Departamento de Expressões. A elaboração de artigos para o jornal, portanto, no primeiro jornal lançámos um desafio com um tema, aos encarregados de educação. No segundo período lançámos outro tema. O Justiça para Todos tem ali traço Pais com Chave de Valores, portanto, é um projeto inovador aqui na escola, penso que também ao nível de Famalicão. É um projeto da educadora social que propôs ao Departamento de Expressões e aos diretores de turma, como sou diretora de turma, não é? E envolvemos duas turmas neste projeto, que tem como objetivo aproximar a justiça da população. Fundamentalmente, o objetivo foi esse. É um projeto promovido pela Escola Superior de Educação Paulo Francinete e foi aproveitado pelo Departamento de Expressões para envolver os encarregados de educação também. Fumar é uma droga foi um desafio que a professora Rosa, que está ligada ao Liga-te, às escolas sem trabalho,
que propôs e os diretores de turma do departamento aproveitaram para envolver também os encarregados de educação neste projeto. Não sei se vocês viram um painel que está ali fixado, que é o resultado, foi a participação num concurso nacional, o concurso nacional da Liga Portuguesa contra o Cancro. Este projeto, os pais tiveram muito trabalho, estão aqui alguns pais. Temos um projeto de ser, sustentabilidade, empoderamento e responsabilidade, um projeto promovido pela professora Carla Castelo Branco, também aproveitado pelos professores do Departamento de Expressões para envolver os encarregados de educação. E neste momento está a ser elaborado um painel de azulejos comemorativo do 25º aniversário do acolhimento, que foi pedido pela direção à professora Anabel Viana, da Educação Tecnológica, e que está a ser, com a sua ousadia, abriu as portas aos pais, e neste momento os pais estão a trabalhar conjuntamente com os alunos e com a professora neste projeto. Ao longo dos slides que depois vão aparecer, vocês vão ver as imagens relativas a todos eles. O último é a Gala de Talentos, que também é promovido pela professora social de Ana, em conjunto com os professores que trabalham na sala. E gostaria de aproveitar mais projetos, mas não há tempo, ainda são muitos em desenvolvimento. Então, em novembro, os pais participaram no Ecoescolas, numa bicicletada que foi desde a Escola de Mondifelos até Famalicão para entregar o testemunho do Ecoescolas ao Sr. Carregador da Educação, e foram acompanhar os alunos de bicicleta. Depois, em dezembro, o Departamento de Expressões organizou uma atividade de Natal com a inauguração do presépio aberto à comunidade. Esta atividade estava inserida nas comemorações também do 25º aniversário do agrupamento e, portanto, nós procurámos enquadrar e contámos a história de Gondifelos desde o século X a.C. até à atualidade, onde a escola se insere. E o presépio também é representativo, tem os edifícios que representam a autarquia, alguns, não é? Como é evidente, os mais significativos. Como vocês veem, nós começámos, portanto, contámos a história e ao longo da história foram existindo algumas atividades, umas efetuadas pelos alunos, outras pelos encarregados de educação. Os encarregados tivemos a representante do 7º 3, a Dona Sandra Diniz, que foi a nossa narradora da história. E eu queria já agradecer, deixar o agradecimento aos professores de história que fizeram a revisão histórica dos acontecimentos. Depois tivemos antes as danças palacianas, nós temos que seguir a história, não é? As danças palacianas, onde temos uma mãe a dançar com um filho. Houve, entretanto, várias outras atividades ao decorrer do tempo e terminámos com as danças de salão, que são mais da atualidade, onde os pais e as mães dançaram em conjunto uma valsa surpreendente com música de Natal. Portanto, de referir aqui, não são só as mães que participam na escola. Os pais também estiveram e estiveram a dançar com as mães, o que não é muito comum de se ver. O nosso presépio, elaborado ou pensado pela professora Anabela Diana e construído e eletrificado em conjunto com os pais e com os alunos, trouxeram os materiais também e tiveram a construir. Temos a imagem dos pais a trabalhar e a professora Anabela com os alunos, a imagem do presépio mesmo, propriamente dito, a casa de Camilo Castelo Branco e o castro de Penices, que foi a origem, não é? Que, como vocês sabem da história, dos vestígios que deram origem depois a Gondifelos. Tivemos também, como foi, era aberta à comunidade, eu não podia deixar de referir as associações de pais que se juntaram a esta atividade, trazendo mais pais à escola com uma venda que fizeram aí, participando assim, desta forma, nesta atividade. A seguir tivemos o projeto que eu já vos referi, o Justiça para Todos. Este projeto foi muito engraçado, porque os alunos tinham que simular um julgamento no Tribunal de Famalicão com uma juíza. Houve duas turmas envolvidas. Uma foi simular o caso de violência no namoro, há pouco tempo, ainda ontem deu uma reportagem sobre isso. E a outra turma era o tráfico de seres humanos.
Portanto, nessa experiência, os alunos tiveram contacto com o sistema de justiça português, com o processo do Código Penal, onde tiveram que procurar os artigos que enquadravam os casos que eles iam simular em julgamento, e tiveram cada um o seu papel, ou como réus, ou como advogados de defesa, de acusação, de procuradores, procuradores adjuntos e procuradores do Ministério Público, oficiais de justiça. Eles simularam esses papéis todos. Podemos, não sei se não conseguem ver, mas a cara sorridente dos pais a verem os filhos a desempenharem os vários papéis. Como, não, como os pais não estiveram todos presentes e era bonito de se ver, a educadora social decidiu juntar este projeto ao projeto Pais com Chá, que é um que se costuma fazer todos os anos, e associou os valores da justiça, os valores da cidadania, aos valores da família. E então ficou a Justiça para Todos, com uma tertúlia de Pais com Chá de valores. A primeira parte da atividade, os alunos simularam para os pais o julgamento, sem juíza, e também tiveram que desempenhar o papel de juíza. E na segunda parte, a doutora Ariana Costa falou sobre os valores da família. Entretanto, os nossos alunos foram servir um chá com bolos que os encarregados de educação tinham feito. Avançamos para o projeto SER, da professora Carla Cristel Branco, Sustentabilidade, Empoderamento e Responsabilidade. Foi um projeto muito interessante, onde os alunos aprenderam muito. É um projeto internacional de respeito à sustentabilidade, ao nosso planeta, e depois os alunos tiveram que organizar a informação toda em painéis e foram fazer uma palestra para os próprios encarregados de educação e para darem a conhecer o projeto. Depois temos um projeto que foi lançado, eu já vos falei, pela professora Rosa Dias, o Fumar é uma Droga. Foi o mais complicado. Nós sabemos que os horários da família não são os mesmos que nós temos na escola, e enquadrar estas duas coisas não é fácil. Mas a professora Ana Silva, que foi a responsável deste projeto, conseguiu fazer de forma a encaixar as duas coisas. Os alunos trabalharam os conteúdos relativos à construção de um painel, porque isto era um concurso nacional, onde tinham que construir um painel relativo aos malefícios do tabaco. Então, a professora Ana deu os conteúdos na sala de aula, de forma a que os alunos pudessem fazer essa construção, e os pais teriam que, através do trabalho dos alunos, construir a segunda peça, que era com os pulmões, um bom e um mau, com simulação mecânica da respiração, portanto, as fases de inspiração e de expiração. Temos as mães ali a trabalhar, os pais aqui neste projeto foram fundamentais, não é? As mães estão mais vocacionadas para uma determinada área, os pais para outra, e a gente foi aproveitando as duas partes. E o painel é este, é um que vocês podem ver ali, afixado, e que neste momento está a concurso, então esperamos o resultado, como é evidente, é um concurso a nível nacional, temos escolas secundárias com opções de artes, não é? Vai ser muito difícil, mas vamos tentar. Este é o grupo de pais, faltam aqui alguns pais, mães e alunos que trabalharam no painel. E neste momento é o projeto da professora Anabela, que ainda não está pronto, onde vocês poderão ver os pais dentro da sala de aula. A professora Anabela é muito ousada e decidiu abrir as portas e deixar os pais participar juntamente com os filhos nessa atividade. E eu acho que vai sair um bom produto final. Então, a passar. E há também, temos a Gala de Talentos, que também está em desenvolvimento. Isto eram os treinos que estavam a fazer, ainda a seleção que estavam a fazer. Temos uma mãe que vai cantar o falo, com um menino, um aluno, um filho, a tocar viola. E ali um grupo de mães, com filhas e com filhos, vão fazer uma representação e dança. Pronto, aqui tem a ver com os jornais. O primeiro tema do primeiro jornal que foi lançado, o desafio que foi lançado aos pais foi a escola do meu tempo e a escola do meu filho. Eu
neste artigo fui apanhada um bocadinho de surpresa, porque eles falavam da telescola e eu pensei assim, eles são mais novos do que eu, não havia, eu não conhecia a telescola, né? Assim. Depois, o segundo tema do segundo período foi educar os filhos na adolescência e a dificuldade que eles têm e que eles tinham. E são alguns testemunhos, eu só referi-lo. Tivemos vários pais com participações a participar no jornal. Estas são algumas conclusões do trabalho, portanto, são parciais, porque o ano coletivo não acabou, as atividades onde os pais estão a desenvolver também ainda não terminaram. Temos a relação e a comparação dos resultados escolares da passagem do primeiro para o segundo período, alguns. E é o trabalho e o projeto do Departamento de Expressões, que eu penso que está aí no caminho certo, que foi bem conseguido, com algum sacrifício dos professores e dos pais também, tivemos, não é fácil conciliar, não é? Mas com boa vontade também se consegue tudo. Agora, tenho uma questão para colocar ao diretor, porque eu tive um pai que me disse que trouxe antigo de haver uma turma de pais, porque eles estão fartos de andar a correr daqui para a escola. Pronto, e assim termino, não é? Vamos então agora continuar. Desta vez vamos com a professora Isabel Gouveia fazer a apresentação do projeto Viagens no Tempo e no Espaço. A professora Isabel Gouveia é licenciada em História, é professora de Português e de História e é coordenadora do Departamento de Ciências Sociais e Humanas. E este projeto faz parte desse departamento. Então, o departamento que eu represento escolheu, dentre as várias propostas do Plano Anual de Atividades, as visitas de estudo foram um projeto a monitorizar e a que chamamos Viagens no Tempo e no Espaço. Porque este projeto enquadra-se numa das áreas de melhoria referidas para voltar à formação interna, a formação integral dos alunos. É uma área de bastante realce no projeto educativo do agrupamento e também, habitualmente, não sujeito a uma monitorização específica para além daquela que habitualmente que se faz anualmente quando dá avaliação para o número de atividades no final do ano letivo. Feita a seleção do projeto, foram identificados os objetivos e as questões que pretendíamos, para as quais pretendíamos obter uma resposta. Sabendo a articulação entre as disciplinas do nosso departamento e as disciplinas de outros departamentos e também com outras estruturas educativas da escola. Também saber a que níveis de ensino e alunos eram envolvidos, se os objetivos que definíamos para preparar as visitas de estudo iam em encontro dos estabelecidos no nosso projeto educativo e contrato de autonomia, qual o grau de satisfação dos alunos envolvidos e também contributos para a formação integral dos alunos. Assim, foram sendo aplicados ao longo do ano instrumentos de avaliação, começando a partir do Plano Anual de Atividades, que é construído no início do ano letivo, e onde são plasmadas as atividades que o departamento pretende que os alunos realizem ao longo do ano letivo. Antes da realização de cada visita de estudo, é feita naturalmente a preparação da visita com os alunos, é feita, preenchida, uma ficha de avaliação uma planificação específica para a atividade e é construído um guião com textos informativos para que os alunos saibam o que é que vão visitar, o que é que podem aprender com essas visitas e também questões a que eles vão responder ou durante a visita ou após a visita. Após a visita, fazem também trabalhos, relatórios e preenchem, dão resposta então ao tal inquérito de satisfação que lhes foi aplicado. Mediante todas estas informações que nós obtemos, os promotores das visitas fazem a avaliação da atividade. E nas reuniões de departamento faz-se ponto de situação das atividades, mesmo no caso das visitas de estudo. A divulgação das atividades é sempre feita,
ou com textos produzidos pelos próprios alunos, ou textos produzidos pelos produtores, pelos promotores, desculpem, e são divulgados ou através da página da escola, também através do boletim escolar e no final do ano letivo, na revista anual do plano anual de atividades. No final, como já tinha referido, faz-se a avaliação do plano anual de atividades. Essa avaliação é encaminhada para a equipa de avaliação interna do laboratório, volta ao Conselho Pedagógico onde essa avaliação é feita e apresenta também no Conselho Geral. Após a realização de várias das visitas de estudo, foram já realizadas 4 das 6 visitas programadas. Essas 4 visitas, predominantemente de caráter científico e com uma tónica cultural, e destinadas a alunos do 5º, 6º e 7º ano. Para o 5º ano, realizaram a visita cultural interdisciplinar ao Porto, envolvendo disciplinas de português e de ciências, portanto, articulando uma disciplina do Departamento de Ciências Sociais e Humanas com o Departamento de Ciências Exatas e Experimentais, o roteiro de Guimarães, uma articulação com a Biblioteca Escolar, a visita para alunos de 7º ano, que eu não consigo ver daqui, mas acho que é ao Jardim Botânico e à Faculdade de Ciências. Esta visita de estudo envolveu, julgo, 4 disciplinas: História e Geografia do nosso departamento, e as Ciências e Fisicoquímica do Departamento de Ciências Exatas e Experimentais. O roteiro cultural a Braga também para alunos de 7º ano, envolvendo então as disciplinas de História e Biblioteca Escolar. E uma visita cultural e interdisciplinar ao Porto também para os alunos de 6º ano. Portanto, a visita cultural e interdisciplinar foi uma para 5º ano e outra para alunos de 6º ano, com destinos de lugares diferentes. Faltam ainda realizar as duas últimas visitas de estudo, são duas saídas que são promovidas pelo professor de Educação Rural da Igreja Católica, com uma um pouco diferente, mais especial, mais para desenvolver competências do saber ser, do saber estar, em contextos diferenciados e também de modo a motivar os alunos para a escola. Ora, do resultado da ponto de situação que se fez destas visitas de estudo, das que já foram realizadas, aplicou-se, fez-se a análise SWOT, como já tinha referido a professora Conceição, numa reunião de departamento, onde foram identificados fatores facilitadores e dificultadores de ordem interna e externa que interferem com o projeto. Como facilitadores, posso referir a promoção de uma aprendizagem ativa e do saber-estar. Como fraquezas, o número de visitas e a sua distribuição no ano letivo. Esta situação tem sido contornada com uma melhor calendarização das visitas, de modo a distribuí-las mais pelo ano letivo, não condensar num período letivo só, portanto, haver uma distribuição equitativa e também uma melhor articulação entre os promotores. Também a fraca capacidade económica das famílias, com oportunidades. A interdisciplinaridade e a articulação pedagógica, que permite rentabilizar recursos. Como vimos, com uma saída, os alunos podem visitar 2, 3 ou 4 espaços e também resolve um pouquinho o problema da dificuldade económica das famílias. Temos ainda como ameaças a ausência de apoios pelo Serviço de Ação Social e Escolar aos alunos carenciados, portanto, os alunos com subsídios, que também tem sido contornado com apoios que a escola consegue. Portanto, um aluno deixa de participar nas visitas, sempre que há dificuldade económica da parte de algum aluno, o promotor da visita fala com o diretor de turma, fala na direção e a direção consegue apoios, ou falar com a junta de freguesia, com as associações de pais, ou ainda com empresas parceiras. Na última reunião de departamento, foi feito o ponto de situação das visitas já realizadas e foi possível chegar à conclusão de alguns resultados já alcançados. Sim, do ponto de vista do departamento,
consideramos que as visitas de estudo têm vindo a contribuir para melhorar as aprendizagens, ao aprofundar conhecimentos e conceitos, motivando os alunos para a aprendizagem, com reflexos positivos nos resultados académicos, nomeadamente nas disciplinas envolvidas. Promove o enriquecimento cultural dos alunos, permitindo o contacto com produtos culturais a que não têm acesso no seu meio local. Também já foi referida a algumas dificuldades económicas por parte das famílias para se deslocarem para outros locais. A igualdade de oportunidades e a inclusão. Uma vez que, como já foi referido, nenhum aluno deixa de realizar as visitas de estudo por razões económicas, portanto, todos têm a mesma oportunidade, assim como os alunos com necessidades educativas especiais, que, no caso dos alunos com currículo escolar individual, então com SEI, que muitas vezes não frequentam todas as disciplinas, integrando a turma, vão também, portanto, integram uma turma, não tem a disciplina do professor que promove a visita de estudo, mas vai também participar da visita de estudo. E a formação integral dos alunos, ao proporcionar novas vivências, experiências de aprendizagem enriquecedoras e promovendo o saber ser e o saber estar. Posso apresentar como exemplo uma das visitas de estudo que foi realizada pelos alunos do 6º ano, ao Porto, em que visitaram, da parte da manhã, dois espaços culturais históricos, o Museu das Descobertas e a Casa do Infante, onde puderam contextualizar alguns conceitos e alguns conhecimentos que tinham sido trabalhados nas aulas de História e Geografia de Portugal. No caso do Museu das Descobertas, estava patente uma exposição interativa, comemorativa dos 600 anos da conquista de Ceuta, e no caso do Infante, aprofundaram conhecimentos relativamente à vida, à obra do Infante Henrique e à expansão marítima, o tal conteúdo que estava a ser abordado nas aulas. Os jardins do Palácio Cristal foram almoçar, conviver, brincar, visitaram ainda uma feira de livro que lá estava inesperadamente, digamos, nós não tínhamos conhecimento, e percorreram os espaços, visitaram os vários jardins, vários recantos, estátuas, miradouros, fontes, onde existe também, portanto, o Palácio, o auditório da Biblioteca Almeida Garrett, onde os alunos foram depois assistir a uma peça de teatro, Os Piratas, uma adaptação livre da obra homónima de Manuel António Pina, e que os alunos tinham lido e explorado em sala de aula, nas aulas de português, na altura da lecionação do texto dramático. Os instrumentos de avaliação permitiram monitorizar o projeto, e já referidos, a planificação específica, onde, para além de outras informações, tem os objetivos específicos da visita e a sua articulação com o projeto educativo e contrato de autonomia, e a avaliação da atividade. Documento, que são documentos específicos da escola e que são feitos, portanto, um antes da visita, pelo menos 15 dias antes da visita deve ser preparado, e outro também 15 dias depois da visita é enviado com a informação obtida pelos trabalhos que os alunos realizaram, o nível de satisfação e tudo isso. Também o guião, contexto informativo, de um lado, do outro lado, as questões que são colocadas aos alunos, com base na informação e também com questões sobre aquilo que é explicado pelos monitores nos espaços que eles visitam. O inquérito de satisfação e, deste lado, um exemplo de um texto que foi escrito para divulgar e que visita e que, no caso, foi publicado num jornal escolar. E agora, algumas imagens ilustrativas das visitas de estudo. Estas quatro são da saída a Guimarães, feita pelos alunos do 5º ano. Aqui também pelos alunos do 5º ano, a visita cultural interdisciplinar ao Porto. E agora, por último, temos as do 6º ano, à Casa do Infante, ao Museu das Descobertas, e também dos alunos do 7º ano, o sítio onde eles foram almoçar. E é só. Obrigada. Antes da apresentação
da abertura ao debate. Eu queria só fazer aqui um pequeno resumo do que foi apresentado e dos projetos que foram apresentados. Muitos de vós provavelmente estão se calhar a pensar que estes projetos, ou a maioria destes projetos, já existiam no agrupamento, independentemente deste desafio que foi lançado este ano letivo. De facto, o que nós verificamos é que alguns deles já existiam, outros foram melhorados, trabalhados, repensados. E a mais-valia, ou a maior riqueza deste desafio que foi lançado pela equipa de avaliação interna aos seus departamentos, às suas estruturas educativas, foi de facto o pensar nos projetos, o procurar perceber de que forma é que os projetos que faziam parte e que fazem parte do plano anual de atividades estavam de facto a contribuir para aquilo que eram os seus objetivos. Por outro lado, trabalhou-se e procurou-se com estes projetos trabalhar numa outra dinâmica tão essencial nas escolas, que é a questão da articulação. E aqui temos, inclusive pelos projetos que foram apresentados, podemos assistir à articulação entre no próprio departamento e também entre os departamentos. O envolvimento, de facto, de todos, dos pais, da comunidade, de todos os parceiros, para que, de facto, cada um destes projetos fossem contribuir para aquilo que eram os seus objetivos. E, por outro lado, a questão da monitorização. Ou seja, não ser só a equipa de autoavaliação a grande responsável pela monitorização, mas dos próprios departamentos que trabalham cada um destes projetos também começarem a trabalhar, e falávamos nisso no primeiro painel, a questão da formação não é só para quem faz parte destas equipas, mas também a formação prática, no contexto prático, ou aquilo que nós, ao nível da universidade, falamos, as questões de investigação à ação. Por outro lado, e agora só mesmo para terminar, também no painel, no primeiro painel, falávamos na necessidade ou não da questão da articulação entre a avaliação externa e a avaliação interna. Com este trabalho, assistimos, neste trabalho desenvolvido pela equipa de avaliação interna de Condifelos, não há tanta preocupação de se corresponder ao que está plasmado no relatório da avaliação externa. Há sim uma intencionalidade, procurar uma intencionalidade do seu processo enquanto equipa de autoavaliação. Porque para esta equipa, e para todas as equipas de autoavaliação, aqui não falo só de Condifelos, o processo de autoavaliação é muito mais do que apresentar resultados, do que apresentar relatórios, que depois ficam de um ano para o outro e nós sabemos muitas das vezes o que acontece em esses relatórios, porque uma equipa ou um processo de autoavaliação do agrupamento é muito mais do que recolher informação, é principalmente identificar as necessidades e que já era feito, intencionalizar esforços envolvendo todos e garantir que de facto todos se sintam envolvidos e empenhados em torno de dois instrumentos essenciais no agrupamento: o projeto educativo e o plano de melhoria da escola. Eu não quero colocar nenhuma questão, mas quero dar uma resposta. Gostava de dizer que não queria propriamente colocar uma questão, mas dar uma resposta, visto que a professora Cristina, a partir de determinada discussão, questionou a possibilidade de constituirmos uma turma. Está aberta. Está aberta. Temos todo o interesse, de facto, em continuar, desenvolver e aprofundar este trabalho. E eu gostaria de agradecer, enaltecer e, de facto, parabenizar também os pais, porque aquilo que vocês viram aqui e perceberam, que é o resultado. E o resultado implicou muitas e muitas horas de trabalho para ser que eles estão cheios de vida à escola. Mas vale a pena, vale a pena. Eles percebem claramente isso, veem que os seus filhos perante a escola também têm uma atitude diferente quando veem os pais a participar na dinâmica da escola, envolvem-se, empenham-se, trabalham mais e os resultados estão à vista. A professora Cristina não destacou muito aquela componente final, mas nota-se efetivamente que com este envolvimento dos pais, também os filhos melhoram os seus resultados. De que forma é que se sentiram naquela primeira reunião em que foi lançado o desafio?
Ou seja, no momento em que a equipa da avaliação interna vos propôs esta metodologia de trabalho. Eu falo pelo meu departamento e pela minha primeira impressão, não foi muito fácil de aceitar, não é? Porque nós achamos que somos o máximo e vir alguém impor-nos mais um projeto para além do trabalho que nós temos, por ser muito honesto, não é? E a primeira impressão foi essa. Só que depois de começarmos a trabalhar e vermos os resultados e ver que conseguimos coisas e conseguimos mudar atitudes e mudar posturas. E vocês pediram com a gentinha, não é? Nós queremos. Tentámos fazer a nossa parte se for possível. Temos muito trabalho e pensámos sempre que vai ser um bocado de trabalhos a mais, não é? Mas pronto, nós já fazemos uma situação das visitas de estudo, das atividades, só que não com estes documentos. Tivemos que se calhar pensar um bocadinho mais profundamente no assunto. Se calhar também passaram a entender o papel da equipa da autoavaliação também de uma forma completamente diferente. Eu queria dar-vos os parabéns pelo vosso projeto. Fiquem com uma dúvida. Enquanto vocês apresentaram, embora vocês tenham sido bastante claras, eu sou professora na Escola de Ribeirão, pertenço à equipa da avaliação interna, e onde é que começa o plano de atividades e onde é que acaba o vosso plano de melhoria? O plano de atividades é o plano de melhoria. O plano de melhoria intrinca-se no plano de atividades. Como é que vocês fazem? Como é que fazem? Eu vi que estava bem articulado. Mas, por exemplo, nós enquanto equipa da avaliação interna temos noção de que não devemos promover atividades. Nós monitorizamos, nós fazemos todo aquele trabalho que vocês fazem, mas promover atividades não nos parece a nossa competência. E pelo que eu apanhei aqui também há promoção de atividades. Já propusemos uma vez ou outra atividades também, que achámos que havia estruturado. Exatamente. E com sucesso. Mas achei que aqui havia um bom entrosamento do plano de atividades com o plano de melhoria. E queria saber como é que vocês fazem essa articulação e se distingue o plano de melhoria do plano de atividades, se é tudo a mesma coisa, como é que fazem? A nossa intenção não era propriamente que na escola se desenvolvessem mais projetos ou mais atividades. A nossa intenção, da equipe da avaliação interna, era que os projetos, como disse também a doutora Adelaide, os projetos que estivessem a ser desenvolvidos fossem alvo de um processo de monitorização. Porque, de facto, nós sabemos que nas escolas desenvolvemos vários projetos, várias atividades, mas muitas vezes não sabemos que efeitos é que têm na aprendizagem dos nossos alunos. E também sabemos que a nossa ideia é que realmente através desta monitorização, esta monitorização serve para que as pessoas que realmente desenvolvem os projetos, para que pensem nos projetos, para que vejam exatamente quais as fragilidades e tentem melhorar o projeto, para que ajustem o projeto, para que, de facto, a escola não tenha apenas mais projetos, mas que tenha aqueles que sabemos, através desta monitorização, que são, de facto, enriquecedoras para os nossos alunos, que são mesmo mais valias para os nossos alunos. Só dar aqui também um contributo. Não sei se perceberam que não são todos elementos da equipa de avaliação interna que estão ali. Sim, são por todas as partes. Portanto, a ideia é... Temos a coordenadora da equipa de avaliação interna e temos pessoas que na escola estão a fazer avaliação interna também no âmbito da sua estrutura e no âmbito do plano de melhoria que foi traçado para este ano. O plano de melhoria que foi traçado, portanto, foi exatamente este. A monitorização e a intencionalização dos projetos desenvolvidos, sendo que há muitos, para o efeito do plano de melhoria foi selecionado apenas um projeto por departamento ou por estrutura, apenas um, dos muitos que em cada uma das estruturas se desenvolve, e é esse acompanhamento que está a ser feito
e a análise dos resultados. No âmbito do plano de atividades, há, com certeza, uma panóplia muito mais alargada de projetos em desenvolvimento. Só acrescentar, há aqui uma questão que é, dentro do que é uma escola eficaz, ou tendo em conta o que são as características da escola, da escola eficaz, uma delas é a questão da monitorização. E, tradicionalmente, quando nós ouvimos a questão da monitorização, e que nas escolas, ou que nos devolvem nas equipas, é nós já fazemos isso, e fazem, sucesso académico. Aqui é monitorizar, que é, através do PAR, também é monitorizar as questões de sucesso, mas também é monitorizar todos os outros projetos. E por isso é que falei na questão do plano de anual de atividades, no plano de atividades, e porque parecia que isto que estava a ser apresentado, os projetos poderiam levar ao professor Aurélia estava a dizer, mas não, aqui a lógica do plano de melhoria, o plano de melhoria é um instrumento, o plano de atividades é um outro documento e existem estratégias, atividades que estão no plano de atividades, mas que fazem parte de uma forma mais intencionalizada, tendo em conta os objetivos e que fazem parte desse plano de melhoria. E achei também interessante, por isso, a forma como cada uma das coordenadoras apresentou os seus projetos. Vocês pararam, elas começaram por dizer logo que partiram do relatório da equipa de autoavaliação e dos pontos, tendo em conta os objetivos identificados, e cada uma delas se situou nos objetivos. E eu lembro-me que, na altura, a questão de identificar os objetivos não foi fácil. Perceber quais eram as estratégias para aqueles objetivos já foi um trabalho para cada departamento, já foi um trabalho bem conseguido. O meu nome é Ervinda, eu sou a coordenadora da avaliação interna da equipa da Viveira e depois da intervenção da minha colega de equipa, a Aurélia, acabo de fazer aqui, vou dar aqui ao meu. Penso que é um excelente exemplo de monitorização o que vocês estão a fazer. O desafio que a equipa é da avaliação interna ou da autoavaliação? Da avaliação interna, lá só, parece-me que vai produzir muitos efeitos positivos e que é uma forma inteligente de articular as atividades. Portanto, devem alargar ainda mais se possível. Nós, enquanto equipa lá em Ribeirão, também já propusemos alguns projetos estruturantes que estão em curso. Mas, realmente, este, no âmbito da articulação, parece-me, realmente, uma excelente ideia. Parabéns! Levantou aqui uma questão, ou perguntar se era equipa de avaliação interna ou de autoavaliação. E eu devo dizer que, embora seja uma equipa de nome avaliação interna, perceberam claramente que a dinâmica é de autoavaliação. Portanto, não é uma equipa que faz a avaliação das estruturas e que está a olhar para a escola independentemente dos seus atores, e isso poderia ser até uma equipa externa a fazer a avaliação interna, não é isso? É, efetivamente, uma equipa que coordena um conjunto de trabalhos, de olhares, de reflexões dentro da própria escola sobre as suas próprias práticas. Portanto, embora tenha nome de equipa de avaliação interna, o espírito de trabalho é profundamente da autoavaliação. Cabe-me então a honra de encerrar este nosso sexto fórum. Colegas, amigos e convidados, a temática que sublinhou este sexto fórum de reflexão e partilha integrada nos momentos em família é, como vimos, desafiadora e crucial para a escola atual. Uma escola que pretende desenvolver uma cultura de reflexão contínua e sistemática, orientada para a otimização das aprendizagens dos nossos alunos, mas também para a partilha de boas práticas. A avaliação interna deve constituir um processo renovador em busca da melhoria da qualidade do serviço educativo prestado. Como já foi aqui realmente afirmado, deve incluir a participação dos vários atores que interagem no espaço escolar, pois permite o cruzamento de olhares, a conjugação de esforços na promoção de ações educativas com vista à concretização, com eficácia,
dos objetivos e metas dos projetos educativos, da missão de cada escola, no fundo, da missão de educação. Na primeira parte deste fórum, contamos com duas especialistas, a mestre Joana Sousa e a mestre Joana Figueiredo, que enriqueceram este nosso fórum. Enganei, foi? Pronto, peço desculpa, apercebi. Tivemos consciência que é necessário desenvolver os mecanismos de avaliação interna, que a avaliação interna deve ser uma ferramenta de autorregulação, de autoconhecimento para as tomadas de decisão. Ficou-nos realmente uma importante questão para a reflexão. Será que faz sentido articular a avaliação interna com a avaliação externa? De que forma? Ouvimos uma possível resposta. Articular sim, copiar não. A avaliação interna realmente a procurar o caminho de cada escola. Na segunda parte, assistimos a práticas de motorização de projetos, que foram de encontro às áreas de melhoria apontadas no relatório de avaliação interna. Só gostaria de endereçar aqui um agradecimento especial à doutora Diana Silva, na organização deste fórum, à direção, por mais uma vez terem investido com dedicação na organização deste fórum. Espero que os diretores que estiveram cá presentes, os colegas coordenadores das equipas de avaliação interna, outros colegas de outros agrupamentos, que toda a gente se tenha sentido aqui em casa, e dizer-vos que realmente a reflexão e a partilha, na minha perspectiva, e penso que na perspectiva de todos que aqui se encontram, devem de facto nortear as nossas práticas. Muito obrigada pela vossa presença e agora chegou o momento de vos convidar para um momento de degustação de produtos da nossa terra e temos o nosso livro de honra. Por favor, façam os vossos registros. Muito obrigada pela vossa presença. Bom, e sem mais delongas, eu espero que tenham e que hoje aproveitem bem, porque cada vez mais temos que aproveitar.